Lembrando que nossos cães são treinados e não oferecem risco. Os competidores terão 10 minutos para se esconder. E o cão Rufus terá 30 minutos para encontrar todos os participantes. Vamos ver quem vence. Se vocês acham que o cão Rufus vai encontrar todo mundo, se inscreva no canal. Mas se você acha que alguém vai conseguir vencer o Rufus, deixa o like. 3, 2, 1, valendo! Bom, Maria, olha só, a gente tem que achar algum lugar pra gente esconder, porque aqui é muito grande, como você tá vendo, né? Agora esse povo, ó. Agora presta atenção. Esse povo aí, eles estão todo mundo correndo e eu tenho certeza que eles não vão conseguir achar um lugar bom. Porque a gente tá na calma, a gente vai conseguir achar um lugar muito top, né, Maria? Mas tem que esconder, Jeff, por aqui! Lucas, esconde naquela casinha lá. Aquela casinha ali? Vambora. Vamos pro outro lugar. Germano, aqui tem vários lugares pra se esconder. Você acha que o Rufus vai conseguir encontrar todo mundo em menos de 30 minutos? Com certeza. O Rufus é muito bem treinado e já participou de várias competições. Ele nunca falhou. Eu tô muito ansiosa pra ver se o Rufus vai conseguir encontrar todo mundo. Ô, oh, Maria, pelo amor de Deus, é pra gente esconder, não é pra você ficar brincando. Você pode me seguir, por favor? Vem. Olha só, não sei se você viu ali, Maria, mas tem uma casa da árvore gigante. Eu acho que a gente já sei. Vamos lá, Maria. Só cuidado. Copiar, vai você primeiro. Aqui provavelmente vai ser um bom lugar. Olha lá, gente. Ali tem tipo que uma sala. Olha a cadeira ali. Tem mais lá pra cima. Olha só, tem mais lá pra cima. Bora, Maria. Olha só, gente. A vista daqui de cima é muito boa. Então, provavelmente, se alguém tiver vindo, o cachorro estiver vindo. Eu esqueci, como é que é o nome do cachorro mesmo? Ruf. Se o Ruf tiver vindo, a gente vai conseguir ver daqui. Ô, galera, eu tô procurando o Renan, só que eu não tô achando. Olha que legal. Tinha esse negócio antigo de escritora. Olha que manequim legal. Ah. Oh, meu Deus. Ai, sai daí. Por aquela vida. Isso aqui dói, isso aqui é ferro. Renan, vamos esconder, o tempo tá passando. É assim, tive uma ideia. É o quê? Essa câmera aqui. Esconde aqui, ó, aqui dentro. Espera. Isso aqui é uma cadeia? É um lugar bom pra você ficar aí. Tô amarrei aqui, agora o Lucas não tem como sair, você fica aí dentro, fechou? E eu vou colocar o cachorro aí depois, com você. Não, sim. Tchau, Lucas. Tchau. Gente, agora chegou a hora da gente esconder desse cachorro. Deus. Pra quem não sabe, eu morro de medo de cachorro, gente. Olha, daqui talvez o cachorro não vê a gente, olha. Você acha? Mas eu fico pensando, se a gente esconder em um lugar muito pequeno, é perigoso, porque eu vou ficar com medo do cachorro, eu vou querer sair. Só vai ter uma saída. O que você acha? A gente tem que se esconder num lugar grande, né? Gente, olha, acabamos de achar uma igreja. Será que dá pra gente se esconder aqui? Não sei, Jéssica. Eu acho que não. Lívia, eu acho melhor a gente se esconder num lugar alto, porque como o cão é farejador, o vento vai levar nosso cheiro embora e ele não vai sentir, entendeu? É verdade, então a gente tem que subir lá pra cima pra ver o esconderijo. A porta é aberta. Gente, agora a gente vai ver outro lugar, porque se a gente não achar outro lugar melhor, a gente vai esconder naquele mesmo. A gente tá vindo nessa aqui agora, ó. Ai, Letícia, cuidado! Ai, vamos, a gente vai tentar chegar lá no final, vai. Irmã, agora me fala uma coisa. E quando o Rufus encontrar o participante, o que, que ele faz? Ele sempre dá um sinal. Mas qual sinal? Ele mostra, ele indica, ele late, ele vai atrás. Entendi. Realmente, esse cão é muito bem treinado. Ai, Kaique, se roubarem no esconderijo, melhor esconderijo que a gente achou. É, então, Maria, vamos fazer um acordo entre eu e você. Ah. Olha só. Você vai lá procurar alguma coisa pra gente fazer e eu fico aqui vigiando, beleza? Tá bom. Porque, olha só, aqui eu não vou deixar ninguém subir. Eu só não sei se tem outra passagem por aqui, né, Maria? Não, olha só, vem cá pra você ver. Olha lá aquele cavalo. My Little Pony! Oba! Oba, cavalo! Oba, cavalo! Ô, Lucas, dá pra você parar de ficar tentando comunicar com eles? Vamos se esconder antes que o cachorro não pega a gente? Tô perguntando isso quando ele pega. Aqui não é bom pra se esconder, não. Eu acho que o Renan tá aqui embaixo. Eu tô ouvindo alguns barulhos por aqui. E bom, eu não vou deixar ninguém subir aqui, gente. Porque a Maria saiu e eu tô aqui sozinho. Cada vez que passa, o Lucas tá pior. Ô, Lucas. Sabia que dá pra te ver, né? Dá pra te ver aí, ó. Vamos escolher outro lugar. É transparente, né? Você tá me dando trabalho, Lucas. Vem. Pô, gente, o Renan e o Lucas estão aqui, ó. Olha lá. Maria, sobe. Sobe. Vai, Maria. Vem. Chico, o que é isso? Eu não quero ler isso, Maria. Eu quero me esconder pra gente ganhar o prêmio. Afinal, qual que é o prêmio? Olha, tem uma casa da árvore aqui. A gente pode esconder nela. Aqui, né? A Jéssica tá ali também. Ó, vamos só. Vamos fazer o seguinte. Pega esse portão aqui. Pega esse portão. Coloca ele ali. Não. Olha, gente, as escadas dela. Que é isso, gente? Que é
isso, não, gente? Não. Sai daqui. Não. Não, não dá não. Dá não. Sai daqui. O nosso esconderijo é aqui. Não. Mas aí não dá. Não, gente. Vale. Atacar neles. O livro. O livro. Aí, pelo menos o livro foi útil pra alguma coisa. Gente, agora a gente já acabou de atravessar a ponte lá. E agora a gente vai voltar pro nosso esconderijo. Bom, então. Aparentemente... Ai, o Renan... Eu achei que o Renan tinha ido embora, Maria, mas ele continua ali. O que que você quer, Renan? O que que você quer? É o quê? Ai! Meu Deus, gente. O Renan pegou. Ai, os patos! Ô, Lucas, sai daqui! Sai! Sai! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Maria! Quê? Vigia a porta de lá. Vigia a porta de lá. Sai daqui, Renan! Sai! Sai, Renan! Sai! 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 Eu vou botar pra todo mundo se deixar eu entrar. Não, eu não quero deixar você entrar. Pra todo mundo se tá, sair. Vamos fazer um acordo então. Tá bom, vamos fazer o seguinte: o cachorro é farejador, certo? Certo. Ó, esse capacete. É bom, porque aí. Ele não vai conseguir morder o seu pote. Oh, meu Deus. Mas o que você quer chegar com isso? Tó, isso aqui é por caso o cachorro peidar. Tó. Aí você sentiu o chifre. Tó, Mari. Põe aí na cara. Não. Tá. Eu não quero esse quarto seu aqui, essa suíte master. Essa suíte master. Tá. Então vamos fazer um acordo. Faz pra mim, dá R$2 aí e uma coxinha. Eu deixo você passar. Tá, mano. Depois eu mando no Pix. Quem disse que eu quero coxinha? Cala a sua boca. Você não tem poder de negociação aqui. Quem foi eu que achei o esconderijo? Amigo. Grupo ignorante. Boa sorte pra você, tá? Obrigado, meu amigo. E pra você também. Um prazer fechar negócio com você. Igualmente, vai. Se caso você quiser uma isca. Se quiser uma isca. Deixa aí, Maria. Gente, olha, os meninos estão ali. Vai cair! Tan, tan, tan! Vai cair! Ai, então. Lucas, eu acho que tem uma madeira que tá aqui, Bruno. Gente, a Maria tá fazendo barulho, gente. Olha o barulho. Olha isso. E é alto. Gente, isso aqui é muito alto. Olha isso. O mano alto não vai cair. Não. Vai, Lucas. Continua. Olha, eu tô achando que a gente vai acabar tendo que se esconder nesse negócio aqui mesmo. O que você acha? Ó, se a gente ficar ali, bem assim no escorregador, pro cachorro não ver, gente, eu acho que a gente tem uma chance. Uma chance? Uma chance, porque se a gente ficar aqui, ó, é impossível ver a gente aqui, ó. Olha, gente, a gente vai se esconder dentro desse negócio mesmo. Mas como você é mais velha, né? Pode, eu vou na frente? Primeiro, vai na frente. Tá, mas não me empurre, pode não. Que isso? Ai, meu Deus. Ai, gente, isso aqui é muito difícil. Olha isso, gente. Ai, Jéssica, eu tô com medo. Você não acha melhor a gente voltar e tentar conversar com o Caí? Pior que aqui é o único lugar que tem. Gente, já tá quase acabando o tempo dos competidores se esconderem. Olha lá, Maria. O trem já tá torto. O trem já tá torto. E o Renan é mais torto que o trem. Eu tô todo cagado. Então, vai, Renan. Eu, Renan, eu acho que você tinha que correr, mano. Para com isso, cabeço. Nossa. Moleque, eu vou te pegar. Ó, sabe o que nós vai fazer? Nós vai mijar. Em algum lugar, pro cachorro. Vai... cheirar outro lugar, só que ela vai estar em outro lugar. Deu pra entender? Ele vai sentir o mijo lá, mas não vai estar lá, né? Isso. Entendi, você é esperto, hein? Gente, já acabou o tempo dos competidores se esconderem. Agora é a vez do Rufus. Vamos iniciar aqui a contagem do tempo. Vamos ver se ele vai conseguir encontrar todo mundo. Germano, está preparado? Preparadíssimo! Então, let's go! Uma ideia. A gente pode tentar ficar bem assim, ó, aí dentro do escorregador parada, com a perna assim. Eu acho que vai dar certo, é o único jeito. E o cachorro já tá vindo. Bom, galera, a competição já começou. A contagem dos 30 minutos já está valendo. Agora vamos ver se algum dos competidores vai conseguir vencer o cão Rufus ou se o Rufus vai encontrar todo mundo. Gente, o cachorro está vindo. Ele está começando a vir. Eu acabei com muito medo. Olha lá, gente, eles já estão vindo. Maria, pelo amor de Deus, sobe lá pra cima. Melhor a gente subir. Vai vindo. Olha lá, eles já estão vindo. Ai, meu Deus, olha lá. Olha lá, gente. Olha o tamanho do cachorro, gente. Pelo amor de Deus. Vou ficar aqui, ó, bem escondido, que eu acho que eles não vão conseguir me ver daqui. Meu Deus. Olha lá, gente. Maria! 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 Cadê você, Maria? Maria! Maria, Maria! Fica bem quietinha aí que eles estão vindo, Maria. Tá, eu vou lá ver se eles estão vindo. Ô, Lucas, o cara falou que tinha uma escada aqui pra gente descer. Só que eu não tô achando os caras. Vem cá atrás de você. É aquela escada ali? Cadê? Ah, beleza. A escada caiu, Lucas. E agora? Se a escada caiu, imagina a gente. O cachorro nem chegou, o Lucas já quer descer, gente. Ele não tá aguentando mais ficar aqui, que ele quer cagar no mato. Então vai, Lucas. Desce. Tá com medo, Zé? Não, pô. É só fazer o seguinte. Senta na pontinha. Vou te ensinar. Tem que ensinar. Pronto. Agora você vai descer devagarzinho, lá embaixo. Será que tem alguém aí, Sofia? Deixa ele farejar. Ele tá, parece que ele tá sentindo o cheiro de alguém. Tem alguém aí? Não. Não tem ninguém.
Pensando bem, eu acho que é melhor... Melhor a gente ficar aqui em cima, né? O cachorro já tá vindo. Cadê o cachorro? A gente não sabe o que fazer. Mas, bom, eu tô aqui no escorregador. E dá pra ver o que tá acontecendo desse buraco aqui, ó. Então dá pra ver se o cachorro vai estar aqui. Se alguém já foi encontrado. Enquanto isso, a Jéssica vai ficar ali, né? Ai, gente, o cachorro já começou a procurar. Gente, tá dando um barulhão. Gente. Ele é muito pesado, tá dando um barulhão. Eu tô só olhando aqui, ó. E eu tô conseguindo ver ele lá, ó. Ele é muito pesado. Nossa, e eu tô sentindo muita dor. Então, se ele aparecer aqui, eu não vou conseguir correr. Soldado ficou minha ferido, minha perna tá, né, doendo muito. Soldado ferido. É, com certeza alguém tentou se esconder aqui, mas foi procurar outro lugar. Porque o Rufus ficou ali dentro muito tempo, né, Germã? Com certeza. As meninas estão ali, ó. Tchau, meninas! Gente, é impressionante como que o Rufus, ele é esperto, olha. Olha só que ele tá indo na direção de onde, com certeza, os competidores já passaram, né, Sofia? É. Entra aí, Sofia. Com certeza, é. Eles estão chegando perto. Maria! Maria! Ô, Maria! Eu não sei o que eu faço. Olha, eu tô achando que esse esconderijo nosso não foi bom, Maria. Olha lá. Eu tô ouvindo aqui os passos. Eles estão aqui. Eles estão aqui, gente. Olha lá. O boi tá tentando pegar a gente. Olha aqui. A gente tá aqui em cima. Ele tá querendo dar coice? Ele tá querendo dar coice? Meu Deus. Ele tá preparando. Uma pedra. Isso, vai embora. Aonde, Dede? Isso aí, ó. Corre mesmo. Chama aqui, não, aqui não é da roça, né, Lucas? Em cima é nós. É da roça. Mas é da roça. Mentira, você batesse que nós ia cair. É. Rufus, gente, ele tá me levando só pra essa área aqui. Pronto, agora ele saiu. É, ele já percebeu que aqui não tem ninguém, né, Germã? Vamos na cadeia. Cadê? Será que tem alguém por aqui, Sofia? O mais interessante também, Sofia, é que com certeza o Rufus conhece cada cantinho aqui do Black Chimpion, né? É, com certeza. Então ele vai procurar em todos os cantos. Gente, com certeza ele vai encontrar alguém. Gente, olha pra onde que ele tá me levando. Gente, olha o Rufus. Nossa, Sofia. Sofia, ele é muito forte. Eles vão te ver, Maria. Corre daí. Fecha a porta. Já sei. Vamos subir, Maria. Vamos subir. Sobe, sobe. Ai. Ai, vai ter que ser aqui. Olha lá, eu tô ouvindo as vozes dele. Olha eles ali. Olha eles ali. O instrutor deles estão ali, ó. Olha lá. Eu acho que eles agora estão indo embora. Só... Ai, ai, bati minhas costas aqui na árvore. Ai, eu tô ficando desesperado, não sei mais o que eu faço, gente. Pelo amor de Deus. Olha as meninas ali. Olha as meninas. Olha lá. As meninas continuam lá. Não, já viram. As meninas continuam lá, ó. E parece que eles estão um pouco mais distantes agora. Enfim, vamos dar uma descansada, vamos fazer silêncio. E eu espero que a gente não seja achado. Com certeza ele vai... Será que tem alguém aqui? Aqui, gente, olha, é uma delegacia. Bom, aí não tem ninguém, porque ele já saiu. Tem só esse boneco aqui, ó. Lucas, o que você tá fazendo? Você tá fazendo? Você tá mijando aí? Não, eu tava regando as plantas. O cachorro vai sentir o cheiro bem debaixo da gente. Você mija. Sofia, agora ele tá te trazendo aqui na igrejinha, né? Será que tem alguém aqui na igreja? Tem alguém aí, Rufus? Será que tem alguém rezando aqui? Tem não. Bom, acho que não, né? Gente, não tem ninguém na igrejinha. Agora estamos... Ó, já se passaram 41 segundos e o Rufus já rodou quase todo o Black Champion, hein? É. Mas até agora não encontrou ninguém, né, Sofia? É. Aliás, quase todo não, porque aqui, gente, olha, é um lugar gigantesco, mas já procurou aqui, ó, na delegacia, já procurou aqui também na igrejinha. Olha só que lindo, gente, que gracinha esse lugar. Mas não encontrou ninguém. Gente, pelo amor de Deus, eles estão mais perto do que nunca. Ai, meu Deus, eles estão subindo. Maria, Maria, corre, Maria, corre, Maria. Maria, eles estão subindo. Maria. Pelo amor de Deus. Eles estão puxando pra casinha da árvore. Com certeza tem alguém aqui, né? Ele quer entrar nessa casa aí, né, Germano? Será que tem alguém aqui, gente? Ui, bateu a cabeça. Será que ele quer subir aqui? Rufus, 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 Rufus. Vem, vem, vem. Gente, parece que ele encontrou alguém. Eu tenho medo de cachorro. Sofia? Parece que o Rufus encontrou alguém, Sofia. Reconheço que vocês esconderam num lugar muito bom, viu, Maria? Viu, Kaique? Mentira, foi eu que achei. Eles acharam a Maria e o Kaique lá em cima da casinha. Vocês estão eliminados. Ah, não. Sofia,
O Rufus encontrou os primeiros competidores com 4 minutos e 49 segundos. Nossa. Isso significa que ele ainda tem 25 minutos e 10 para poder encontrar o restante dos competidores. Tá. Então, bora lá, Rufus! Ele tá aqui dormindo. Rufus! Esse cachorro é preguiçoso. Rufus! É, preguiçoso, mas te achou, né? Me achou porque eu tenho mole no esconderijo. Mano, eu quero ir no banheiro. Ah, não. Você acabou de mijar. Mas não vou fazer xixi, não. Ah, meu Deus. Pior que eu também, Lucas. Tô querendo fazer isso. Vamos botar, então. Vamos sair daqui? Vamos. Vamos pra outro lugar. Tá. Você vai descer lá embaixo? Você tá doido? Eu vou pela ponte. O boi tá tentando pegar o Lucas. Não, Lucas, para de... Ele vai vir. Então, por isso mesmo. Ele vem, ele é doido. Ó, oh, volta pra lá. Vai, Lucas, corre, Lucas. Lucas, corre. Eu tô com medo. O que eu faço, gente? Ó, oh, vou pular, hein, Lucas. Ó, ver se quebra, hein. Pode ir? Oh, pode não. Ó. Oh. Olha isso aqui. Olha ali. Aqui, tá mais torto que meu pé, ó. Gente, olha, aqui em cima ele já farejou e ele só encontrou o Kaique e a... E a Maria, né? Volta aqui, Rufus. Pega o Rufus, Sofia. Rufus. Pega o Rufus. Volta aqui. Pronto. Rufus! Gente, agora o Rufus tá trazendo a gente aqui no playground. Será que tem gente aqui? Olha, se ele veio pra cá, com certeza, né? Vamos ver. Parece que ele tá farejando aqui. Gente, já tem um tempão que a gente tá aqui, tipo, passou horas e eu acho que eles estão entrando aqui. Tá escutando o barulho deles? Tá farejando bastante. É. Olha só, parece que ele vai querer subir a escada aqui, Sofia. Achou! Meu Deus, eles correram. Eles estão lá na Jéssica. Bom, gente, mais 2 competidores eliminados. Jéssica e Lala eliminadas. 6 horas e meia depois. Lucas, esse banheiro, Lucas, esse banheiro aí não é de homem, não, viu? Esqueci o papinho. Ah, eu vou pegar pra você, peraí. Ah. Gente, mas por que ele tá me trazendo aqui pra fora? Uai, Rufus, por que você tá vindo pra cá? Será que tem alguém aqui? Será que tem alguém aqui na piscina? Bom, acho que não, senão a gente já teria visto, né? Isso, abre aqui. Tô. Cagão. Que foi? Caganeira? Nossa, eu fiquei... Quantas horas... Nossa, tá fedendo aqui dentro, Lucas. Credo. Gente, ele tá vindo pra cá. Será que alguém escondeu lá, do lado de fora? Ah! Ah! Renan! Lucas! Ah, Lucas! Ah! Agora sim! Entendi! Seu cagão! Aqui, ó. Vocês dois estão... Eliminados! Eu acho que agora quem quer cagar é eu. Sim. Vocês já encontraram alguém? É. Olha, o Rufus já encontrou a Maria, o Kaique, a Jéssica e a Lola. Vocês estão rindo de quê? Encontrou vocês dois também, vocês estão eliminados. E agora só falta encontrar a Liv e a Letícia. É. Isso significa que elas são as campeãs! Você queria cagar? Tá vendo o que você fez? Agora eu comi a minha que eu quero no banheiro. É, lógico. Eu ia cagar no banheiro. Por que você não cagou no mato? É. Tinha um boi lá embaixo, não foi? Foi. Boi? Boi? Mas boi não faz isso, o boi faz muito. O boi tava assim, ó. Aquele era o burro. Aquelas orelhas de abano, negócio. Bom, Sofia, vamos continuar a competição e vamos procurar a Lívia e a Letícia. Rufus! Ô, já não tô aguentando mais caçar os outros, pelo amor de Deus. Gente, já que nós já encontramos todo mundo, agora só falta uma a dupla. A Lívia e a Letícia, hein? Então, elas venceram, né? E o Rufus tá puxando, né, com força aqui, ó. Tá muito, olha, gente. Tá indo, gente, nessa direção. Pode ser que tá indo nessa as meninas direção. Estão por aqui, ó. Vocês estão todos eliminados. Todos eliminados. Tchau. Todos eliminados. Ó, Sofia, ó, ele tá indo nessa direção aqui, ó. Olha aqui, gente. Olha só, ele voltou. Parece que ele já tinha passado por aqui. É, ele já tinha passado voltou. Por aqui, ó. Olha só, Sofia, o Rufus tá puxando a gente pra dentro aqui tá, de tá novo. Tá puxando pra aqui, pra dentro. Ele já tinha passado novo. Aqui. É, ele já tinha passado aqui. Com certeza aqui. Tá sentindo o cheiro de alguém. É, deve estar sentindo o cheiro de alguém. Procura, Rufus. Ah, Tá livre da Letícia! Isso significa que vocês estão... Eliminadas! Mas, ó, eu tenho uma boa notícia pra vocês. Qual? Adivinha? A gente... Vocês foram as últimas a serem encontradas. Então, vocês venceram! Aê! E a gente ganha o quê? Nada!
sonho, experiência e um abraço! Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês querem mais vídeos com o Rufus, se inscreva no canal e deixa o like. Amo vocês! Hoje eu e os meus amigos faremos um esconde-esconde extremo em três lugares diferentes. Na minha mansão, na floresta assombrada e no maior supermercado da minha cidade. Esse é o esconde-esconde mais épico aqui do canal, portanto assista até o final. Eu serei a primeira a contar. E lembrando que vocês podem se esconder por toda a minha mansão. Valendo! Valendo? Tchau, Renan! 3, 4, vai, 5. Vai, ela tá contando. Tá trancado aquele portão, Renan. 11, 12. Eu vou descer aqui, ó. Isso vai ser moleza. O Renan é um pateta. E a Sofia é muito pequenininha. Ela não vai conseguir me achar. 18, 19, 20. Vai! Ai, cansei, nossa. Bom, pra onde que eu vou me esconder? Atrás do sofá. É muito apertado. 23, 24, 25. Já sei, tive uma ideia pra Sofia não me achar. Acho que não dá pra perceber, né? Pensando bem, vou pra outro lugar. Aqui é o quarto da Liz boladona. Aí que eu preciso da sua ajuda. Esconde debaixo da cama aqui da Liz, aqui, ó. E aqui dentro do guarda-roupa? Isso não cabe aqui, não. 29, 30, 31. Pensando bem, eu acho que eu vou subir lá em cima. Ô, Renan. Oi. Ela tá vindo. Já sei, eu vou subir na escada aqui. Né? Isso. Sumiu, né? Minha meta é ganhar do Renan. 36, 37. Subi aqui. Eu tô vivo. Eu tenho uma ideia muito boa, só que eu não sei se eu consegui executar agora que eu tô preso aqui em cima. Mas lá no campinho, ó, tem um tipo um esgoto lá. Eu consigo entrar lá dentro e ficar escondido. Eu acho que dessa forma ela nunca ia me achar aqui. Será que já contei demais? Prontos ou não, lá vou eu! A mentira, essa escada de cima de mim! Tem alguém aqui dentro da sala, né, gente? Vamos ver debaixo do sofá. Não. E atrás da cortina? Tem alguém aí que eu sei. Achei. Não tem ninguém atrás da cortina também. Kaique, me ajuda. Você é de novo, cara? Brito, você vai pular, Brito. Não fala meu nome, não fala. Ah, tá, desculpa. Eu não sei como que eu vou pular. Então, o que você tá procurando aí, Sofia? Os participantes do esconde-esconde. O Spider, Brito e o Renanzinho? É. Eu tive uma ideia. Por quê? Vai, tem alguém aqui? Eu vou procurar. Vai, cagou. Oi, Spider Brito! Oi! Você tá aqui? Dedurei. Você tá vindo pra cá. Tem uma ideia, galera. Não sei se vale isso nas regras. Mas como ela contou aqui, quando ela entrou na mansão, eu pulei e agora eu vou pra onde ela contou. Ela nunca vai suspeitar que eu tô escondida aqui no começo. Galera, como vocês sabem, o Spider Brito gosta de lugares altos, né? Pode ser que ele esteja bem ali, ó. Ô, seu Lazarinha, você tá em cima da laje? Gente, eu tô meia hora tentando abrir esse portão. Não vai, não. Eu vou pular esse portão. A Sofia tá vindo aqui. Vai pra lá, Spider Brito. Gente, o Renanzinho é muito preguiçoso. Então, com certeza, ele está em um dos quartos. Tá, né, boa ideia. Ainda bem que eu saí do quarto do Carlão. No meu quarto. No meu quarto. Mãe, já viu alguém por aí? Não. Ele tá rindo do nada, não entendi nada. Cala a boca, minha. Você é um pateta. Por que eu sou um pateta? O que, que eu fiz? Por onde você vai? Você tá fazendo barulho? Oxe, eu tô brincando com esconde. Então, é pra ficar quieto. Deixa eu olhar dentro do porão. Posso que não tem ninguém aí. Porque eles morrem de medo do palhaço assustador. Não custa nada, vai que eles estão, né? Aqui. Só achei o meu patins. Vamos olhar aqui na passagem secreta. Ai! Tinha uma barata ali, gente. Papai! Oi. Tinha uma barata ali dentro. Morre daí, então. Eu não vou ficar ali dentro, não. Morro de medo de barata. Tive uma ideia. Achei esse patinete aqui. Fih, eu vou dar rolê dentro da casa, filho. Esqueça tudo de patinete. Cadê esses meninos aí? Vamos olhar no quarto do Spider Brito? Com certeza não tá. Não. Bom, está. Eu acho melhor a gente procurar aqui fora. Quem sabe no campinho de futebol? Sabe? No campinho de futebol, pai. Boa. Agora eu vou lá pro quarto da Lisboladona de novo. Ele tá aí, pai? Não tá, não. Se a gente olhar se eles estão aqui. Nossa, eles estão lá no campinho, bem onde eu falei que ia me esconder. Vamos ver. Eu vou abrir e você filma. Tá bom. Aham! Tá
Eu preciso achar um esconderijo de verdade. Olha, mas gente, uma vaca aqui. Esqueça tudo. Não tem nada, só as máquinas da piscina. Ai, gente, eu não faço ideia onde eles estão. Será que eles estão aqui na sauna? Na sauna? Acho que não, né, pai? Porque não tem lugar que se esconde. É, tinha atrás dessa bolha. Eles estão lá embaixo, na sauna. E no quartinho. Eu tive uma ideia, gente. Agora ela... Doris? Doris? O que você tá fazendo aqui? Eu me esconderia aqui, Sofia. Eu também. Eu acho que vale a pena a gente procurar. Tem muitas fantasias e coisas de gravações. Eu acho que eles não estão por aqui. Papai, vou me esconder já sei. O bom de ser magrinho é que você, você pode esconder em tudo. Vamos procurar em outro lugar. Ai, já tô ficando cansado, Sofia. Meu Deus, olha isso. Olha isso. Pronto, consegui. Olá. Você escutou isso? Eu escutei. Agora lascou. Vamos procurar aqui. Esmagamento! Ai, pai! Você tava atrás da porta! Sabe o que significa? Que você perdeu. Você está eliminado. Mas vocês viram que a minha jogada foi muito boa. Você escondeu muito bem. E você foi o primeiro eliminado. Agora você precisa ajudar a gente a encontrar o Renanzinho. Renanzinho! Ai, céu. Aqui! Caraca, você me surpreendeu. Achei que você fosse perder pro Spider nessa rodada. Você foi o campeão! Ai, tudo! É, na próxima eu vou vencer. Na primeira rodada, o Spider Brito foi o primeiro a ser achado. Então é a vez dele procurar. Na Floresta Assombrada. Bora, galera. Já. Vai. Não foi pra cá. Gente, eu tenho muito medo dessa floresta abandonada. Mas eu preciso vencer esse desafio. Eu só tô indo. Não sei pra onde, mas tô indo. Então, eu vou me esconder em um lugar muito da hora, gente. 9, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 33. Bom, pensando bem, acho que eu posso ir pra lá. Bem ali, ó. Ai, gente, tem que ser rápido porque ele já tá contando. Eu vou me esconder aqui, ó. Ai, tem a de aranha. 7, 3, 7, 4, 7, 5, 7, 6, 7, 7, 8. Fala aí, ó, Spider Brito. Eu sou original. Cheguei, gente. Aqui é meu esconderijo. Gente, que tal aqui dentro desse formigueiro? Mas tem um probleminha. Se eu entrar ali, as formigas vão me picar, né? Deixa eu procurar outro lugar. 143, 144, 145, 146. Você já achou mesmo que eu vim pra cá? Você tem um ótimo plano, meu parceiro. Aqui. Aqui tá minha roupa. Pronto. Eu acho que ninguém vai saber que sou eu. Agora eu tô como, na estileira aqui do lobisomem. Uau! Achei um lugar perfeito. Eu vou deitar aqui. Aqui é um bom esconderijo. Mas se ele passar aqui por cima, ele vai me encontrar. Então, deixa eu procurar outro lugar. 182, 183, 184, 186. Bom, eu vou ficar aqui por um tempo. Quando o Breta chegar, vou dar um susto nele. Uau! Eu vou parar dentro desse túnel. É bem aqui, ó. Mas... será que isso vai dar certo, gente? E se não tiver cobra? Não custa nada tentar, né? 344, 345, 346, 347. É, gente, me desejem sorte. Porque lá vou eu. Olha como é lá dentro. Ou eu entro nesse. Acho que é no outro. E se tiver um palhaço? 721, 722, 723, 724, 725. Gente, eu acho que ele já tá vindo. E tem muita formiga aqui. Gente, deixa aqui nos comentários quem vocês acham que vão vencer. Eu ou o Renanzinho. 34.424. Lá vou eu! Eu vou achar eles em menos de 10 segundos. Ah, e certeza que vai ter alguém aqui embaixo. Hã? Aqui no meio desses matos? Não! Com certeza tem alguém aqui nessas árvores. Gente, ele tá ali, ó. Enquanto a Dora tá ali, ó. Acho que não tem como ver aqui não, né, gente? Eu acho que não. Sofia! Cadê você? Aqui. Tem uma placa. Ah! Ai, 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 ai!
teia de aranha aqui, cara. Então, chega aí, minha parceira. Minha aliada. Eu tô igual um cachorro igual você. Ó. Au, au, au. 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 Nanzinho. Deu ruim. Dói, chega e dói. Deu ruim. Tá, pera. Tem um esgoto aqui. Vem cá que eu vou te pegar, Sofia. É. Não dá pra abrir isso aqui, não. É, com certeza não tem ninguém aqui. Calma. Calma que ele tá vindo. Vou te achar agora. Tá muito difícil ficar aqui. Por isso que tá ali, gente. Ele não pode me ver aqui. É não, Doris? Vem pra cá, sapateta. Vai ver você aí. Eu vou dar um susto no Brito que vai ver. Ele tá ali, gente. Bom, se você estiver embaixo, você vai ter que sair agora. Má! Sai daí! Sai daí de baixo! Ainda bem que eu não me escondi lá, gente. Mas a Sofia não tá vindo pra cá. É, acho que ele não tá aqui. Sofia! Renan! Tá acabando o espaço de vocês! Sofia! Nossa, um ovo de Páscoa! Acho que eu vou comer um pedaço. Renan! Acho que eu vi alguém se mexendo por ali. Ei. Não foi aqui que peidei, não. Eu te juro que não foi aqui que peidei. Eu vou subir aqui. Vou pegar você. Meu Deus, tá podre. Ai. Que isso? Eu ouvi um barulho ali atrás da moita. Que é isso? Ai, que é isso aí? Que é isso, o quê? Tá achando que é um lobisomem. Não posso fazer barulho. Renan? Renan, te achei! Ah! Ai! Que isso? Ah! Ai, que cara estranho! Ah! Ai! Não, calma! É você, pateta! Te achei! Você perdeu! Eu que te achei, né? Eu dei um susto em você, mas valeu a pena! Comenta aí se dá pra enganar. Quando você começou a andar, eu vi você andando igual o tio Nick, assim, ó. Ah, enfim, vamos ajudar a achar a Sofia, bora? É, Sofia, eu já vasculhei tudo. Só tem esse esgoto, o resto tá tudo com grade, então eu tenho certeza que você tá... Aqui! Oxi, ué. Pera. Aí, eu escutei um... Ai! Sofia! Que susto! Ah, isso vai de Brito! Você me encontrou? Eu achei o pé da Sofia, será que o lobo mau pegou ela? Sofia? Oi. Ah. Eu estou aqui. Me ajuda aí, Sofia. É. Ah! Mentira, peguei. Ah! Você não viu o jeito de pamonha, de paçoca? Assustou, não? Não. O Beto assustou comigo. É. Sofreu, mas você venceu, né? Na segunda rodada, o Renan foi o primeiro a ser achado. Então, chegou a hora dele procurar. E no maior supermercado da minha cidade. Agora é minha vez. 3, 2, 1. Ei, gente, eu não sei aonde eu escondo. Aqui é muito grande. Ai, caraca. Vamos esconder em algum lugar lá no alto. O Renan já tá contando. Pra onde que ele foi, Carlão? Eu não posso falar. Pode sim. Fala, contra cá, pra lá. Eu pensei em me esconder no papel higiênico. Só que eu não sei onde fica. Olha aqui atrás. Nossa, dá pra me esconder aqui atrás. Deixa eu pensar em outro lugar. Telepatia comigo. T1, T2, T3, T4, T5. Nossa, é muito grande esse mercado. Nossa, olha aqui. Dá pra me esconder ali dentro. Só que tem dois funcionários aqui atrás. Eu vou tentar pelo lado de lá, então. Eu vou me esconder naquele carrão grandão, entendeu? Achei o carrinho. Eu vou me esconder aqui. Deixa eu tentar ligar. Não liga. Ó, dá pra me entrar aqui atrás, velho. Ui, eu vou ficar aqui. Eu vou entrar lá. Já era, filho. Ninguém nunca mais me acha aqui, velho. 62, 63, 75, 710. Ai, gente, quer saber? Isso me liga. Então, eu vou me esconder em outro lugar. Tive uma ideia. Eu vou me esconder aqui dentro, nas caixas de papelão.
papelão, vou deitar ele lá no fundo e com certeza ele não vai me achar. Eu tô amassando tudo. Na parte de dentro do mercado. Não repita isso em casa. Nunca fiz isso na minha vida. Galera, se você quer mais vídeos como esse, deixa a meta aqui de 20 mil likes. Gente, até agora eu não achei ninguém, gente. Eu não sei, esse mercado é muito grande. Vou ficar o dia inteiro procurando aqui, eu tenho certeza. Bom, como eu tenho certeza que o espalhamento gosta de ficar bem no alto, tipo lugares assim, eu vou subir em cima disso aqui, que aí fica mais fácil. Deixa eu ver ele. Tomara que não quebra. É, não tem ninguém por aqui. Prontinho, galera, consegui. Pode jogar, pai. Uhul. Gente, vai ser muito legal. Meu esconderijo está perfeito. Pode jogar mais, papai. Eu acho que o Renan já está procurando, mas ele nunca vai me achar aqui porque eu estou muito bem escondido. Estou no meio de um monte de arroz, galera. Bom, então vamos procurar em outro lugar. Gente, já comprei todo o canto e não estou achando a Sofia. Só tô vendo o caixa aqui, ó. Tô perdido nesse lugar. Gente, ele tá bem aqui do meu lado e não tá percebendo que eu tô aqui. Ai, gente. Ai. Ufa. Mas eu fui por pouco. O pessoal tá pegando arroz aqui em cima de mim, né? Não posso apontar pra lá, porque eu tô com flash. Gente, a caixa tinha caído ali, mas eu acho que foi o ventilador. Começou burro, né? Como eu não pensei nisso antes. Será que ele vai desconfiar? Galera, já faz mais de uma hora que eu tô escondido aqui. E eu tenho certeza que ninguém vai me achar, cara. Eu sabia que essa caixa não caiu sozinha. Oi, Sofia. Tudo bem? Se eu subir aqui em cima, vai acontecer alguma coisa, Sofia? Não sabe, por favor. Não sabe. Não, não. Não, não. Eu perdi. Tá, deixa eu te ajudar. Me ajuda. Vem cá. Pensando bem, acho que vou deixar você aí. Eu vou procurar o Spider Brito. Depois eu volto e te procuro. É, galera, eu desisto. Vou ter que sair do meu esconderijo. Já sei. Eu vou procurar o Spider Brito com esse carrinho aqui. O que foi? Porque você não quis me ajudar? Desculpa, mas você vai me ajudar agora, Sofia. Vou procurar o Spider Brito. Bora. Galera, eu tive que desistir e sair do esconderijo, porque o Renan nunca ia me achar. Então eu espero que o Renan já tenha encontrado a Sofia. Pelo menos assim eu já ganhei de qualquer forma. Pode correr. Pera aí, meu... Sofia, devagar, Sofia. Mano, nem eu tô achando ele. Será que eles me trollaram e foram embora? Sofia, tá bom, eu tipo. Tá, sobe aí, né? Vamos procurar o Brito. Produção, você sabe onde que o Brito se esconderia? Se você fosse o Brito. Eu sei onde ele está. Então fala. Se você falar, eu... te dou um chocolatinho. Você tá me confundindo com a Liz Boladona. Eu não vou falar, não. Tem certeza que vocês vão por aí? Ué, você não fala o quê? Oxi, você tá... Eu acho que eu ganhei o desafio, então? Abra a boca, aposto que tá cheio de salame. Ele tá comendo salame. Eu fiquei mais de uma hora escondido. Aí eu falei, cara, eu acho que eu vou desistir. Mas eu acho que eu sabia que a Sofia ia ter sido encontrada, né? É impossível você não achar ela. E daí eu fiquei passeando, dei a volta no mercado e parei aqui atrás de vocês. Mas só depois do vídeo postado vocês vão descobrir onde eu tava. Mas a estratégia do Brito foi muito boa e ele foi campeão dessa rodada. Uhul! Isso significa que o jogo terminou... empatado! Galera, deixa aqui nos comentários quem vocês acham que deve vencer esse desafio. Comenta Spider Brito aí que eu tô cansado de empatar. Comenta Renanzinho aí, por favor. Hashtag Família Sofia e Liz. E esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal e deixem o like. Amo vocês! Hoje nós faremos um mega esconde-esconde com palhaço assassino. Todos poderão se esconder por toda a minha mansão. E tentar fugir do palhaço. Todos que forem pegos pelo palhaço terão que pagar uma prenda. O desafio está valendo em 3, 2, 1, vai! Bora, galera! Ai, eu vou me esconder. Como que é? Não, eu vou pra lá. Eu acho que eu vou vencer, porque eu sou muito boa no esconde.
esconde. Eu já vim pro fundo da casa e eu não faço ideia onde que eu vou esconder agora. Porém, eu tenho que esconder num lugar onde os outros participantes não vão estar. Senão, se o palhaço achar um, vai ter que me achar junto. Eu não quero ser achado. Esse desafio eu vou ganhar. O que você tá fazendo aqui? Sai daqui, ô. Ah, sai você. Você que chegar pro portão? É, eu consigo. Não consigo. Então eu vou por dentro. Ah, sai. Eu primeiro. Sai. Isso. Onde a gente pode esconder? Eu acho que no portão. Ainda mais daquela caixinha grandona. Verdade, baú, Liz. Boa ideia, Liz. Vamos lá. A ver. Olha, gente. O porão é enorme. Tem vários lugares para a gente se esconder. Eu acho que eu vou ficar bem nesse cantinho aqui, porque ali tá a piscina, o campo. Ele vai vir por esse corredor e não vai nem me ver aqui nesse cantinho. Eu sei que se ele passar aqui, ele vai passar direto e não vai me ver. Eu enganei o Theo. Ele achou que eu ia por dentro. Eu sei que eu consigo abrir. Ó, o pateta ali. Seu bobão. Ele achou que eu não sabia abrir o portão. Eu cheguei primeiro. Sai daí. Agora ele vai ficar aqui fora, porque eu que vou esconder aqui dentro. Tem um baú, tem as caixas de papelão, tem o esconderijo secreto. Onde você acha, Liz? Bem aqui, porque é bem espaçoso, né? É, Liz, eu não sei. Vamos procurar outro lugar, vem. Sai daqui. Seu palmito azedo. Vaza daqui. Não, vou vazar. Não, eu cheguei aqui primeiro. Ninguém te perguntou. Vem, não, vaza. Você é covardia. Vai vazando, vai embora. Vai. Não, pá. Ímpar. Trouxe já. Ganhei, otário. Pode ir embora. Exemplo. Chupisco. Liz, eu vi uma ideia. Você pode esconder nessa mochilinha aqui. É muito pequena, ó. Cheguei na mansão do Sofia. Eu conheço aqui muito bem. Eu não tô com muita pressa, porque todos eles vão ter que pagar uma prenda. Então, eu vou começar procurando aqui pelo lado de fora. Tem um... O palhaço tá vindo. Quem é aqui? Dentro dessas caixas, será que tem alguém? Ai, galera, ele tá muito perto de mim. Nessas caixas não tem ninguém. Eu acho que por aqui não vai ter ninguém mesmo. Não tem ninguém. É, galera, o Theo ganhou no par ou ímpar. Eu nem queria se esconder lá mesmo, então eu vim no campo aqui caçar alguma coisa. Esse lugar aqui é um lugar perfeito. Agora só falta entrar aqui. Eu tô vendo aqui que o Lucas, ele tá lá no campo. Eu vou lá falar com ele agora. Ei, Lucas! O palhaço passou do meu lado e ele não me viu. Ele tá indo embora. Que bom, ele tá indo embora. Você fica na caixa e eu no baú. Pode ser. Então vai lá que eu vou arredar o meu baú pra perto de você pra gente poder conversar, né? Porque senão vai ficar entediante. Ô, Lucas, eu vou te ajudar de um jeito bem rápido. Vou jogar aqui. Agora você vai entrar aí dentro. Tá achando que é casinha de cachorro? Vai. Agora, vai, levanta aí. Agora eu venho aqui. E agora você vai fazer o quê? Afundar, né? Que você ficar com a cabeça pra fora e vai ver que você tá aí dentro. Eu vou ficar lá, dentro da sauna. Então você vê que ele tá passando por fora e não te vê... Você joga a mão pra fora e faz tipo assim, tipo acenando. Tipo, isso, tipo pra assim. Eu me esconder melhor e não deixar. Não. Tipo como? Tipo assim. Não, mas se você fazer isso, você vai sair pra fora e ele vai te ver, Dalil. Liz, eu não tô gostando muito desse lugar, não. Vamos procurar outro lugar? Vamos! A gente tem que procurar um lugar em que o palhaço não vai achar a gente, né? Galera, como ele passou do meu lado, eu acho que dá pra eu fugir do almoxarifado. Apesar que ele foi embora, mas ele pode muito bem vir aqui de novo. Tá top demais. Tô parecendo até o Chaves dentro do barril, né? De palhaço, vim aqui no campo, lógico que ele vai olhar esse barril. Então, eu acho que eu vou sair daqui. Eu vou ter que deitar esse barril. Então eu vou esconder dentro da ação. Então eu vou ficar quietinho aqui dentro. Ai, galera. Minha coluna, eu me virei toda ali, consegui tomar aquele balde. Aquele ali é o bololô dentro da sauna? Eu vou ter que ir lá. Galera, eu tô aqui no almoxarifado e aqui tem esse lugar. Ele já andou ali, então eu vou me esconder aqui, porque aí ele não consegue me achar. Galera, eu consegui subir aqui em cima da sauna. E o bom daqui é que eu consigo ver todas as extremidades da mansão da Sofia. Eu tô escutando os barulhos estranhos. Tem um palhaço? Eu tô ouvindo o palhaço. É o palhaço e o Brian. De quem que tá uma pessoa nessa casa? Olha o palhaço, gente. Oi, tem alguém aqui? Olha só, será que o palhaço... Olha lá, e o Lucas tá lá em cima.
Olha só, olha só, procurando na piscina agora. Olha isso, passa direto, passa direto, passa direto. Isso, a gente precisa sair daqui. Vamos lá pra cima. Meu Deus, ele tá bem ali. Acho que ele tá indo embora. Eu acho que ele tá indo embora. Olha ele lá, ele tá indo embora. Ele tá lá perto da mesa, gente. Eu tô com muito medo de subir aqui. Isso, tá, vamos se esconder. Vamos levar ele. Olha, ele foi lá pro campo. Olha, gente, ele tá indo lá no, onde eu tava. Eu vou ter que ficar em silêncio e não posso fazer nenhum pio, senão ele vai me ver aqui. Eu vou achar vocês. O Brian tá ali na sauna e o Lucas tá ali. Eu tenho que ganhar esse desafio. Palhaço. Tomara que ele não veja minha cadeira. Ele vai subir aqui, ele vai subir aqui. Será que tem alguém aqui? Liz, ele tá vindo. Vamos embora, vem. Corre, corre. Ele viu a gente, Liz. Corre, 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 corre. Não. Não. Ele pegou a cadeira. Como que eu vou descer agora? Ô, palhaço lazarento. Ele não vai sair daqui de novo. Ele não pode me ver aqui em hipótese nenhuma. Eu vou correr lá pra cima. Aqui, ó. Eu tô aqui. Corre, Liz. Palhaço, vamos ficar aqui no jardim. Theo, o que você tá fazendo aqui? Ah, eu que pergunto, o que vocês estão fazendo aqui? A gente veio se esconder, Theo, e você? Uai, eu também vim me esconder. É, mas você pode dar licença porque a gente chegou primeiro. E daí que você chegou primeiro? Eu que vou me esconder aqui. Não, mas não é justo, a gente chegou primeiro, a gente que tem que ficar aqui no jardim. É, mas só que tem um porém, eu vou contar pro palhaço que vocês vão estar aqui. Já tem um tempo que o palhaço foi embora já. Ô, Bololô! Quê? O que você tá fazendo em cima, Lucas? Ué, é meu melhor esconderijo que eu achei. Para de me perturbar que o palhaço tá aqui perto. Fala baixo, o palhaço tá aqui perto. Palhaço? É, para de gritar. Theo, você tá trapaceando, isso não é justo. Eu trapaceando? Jamais. Ah, você tá errada. Vaza daqui, Sofia. Eu vou contar até 5. 1, 2... 3, 4, 5! Vaza! Ah, sai, Liz! Ah, eu tenho que fugir! Ah. Para de gritar, se você ficar gritando, para. Ô, Menor, vou pegar você na multa, ô, Menor! Você pode ficar gritando, paizão! Sobe aqui então! Calma aí, eu vou dar um jeito de cabeça. Fazem graça que eu dou um jeito de subir e pego você! Ó, eu vou sair daqui que esse mundo não vai parar de perturbar até o palhaço me achar! Agora a gente pode esconder no carro, Sofia! Boa ideia, Liz! Vamos lá! Eu acho que eu não consigo abrir, mas eu vou tentar. Como é que é? Vocês vão esconder no carro? Sim. Sim, por quê? E eu não posso esconder aqui no jardim, não. Vou deixar você se esconder no jardim. Nada de ser aqui na garagem, entendeu? Tô me escondendo, então. Vou aproveitar e vou dar uma volta pela casa pra saber onde estão os outros participantes e ver se eu vejo o palhaço também por aí. Eu não posso ficar dando bobeira, né, Doris? Deixa eu ver se ele tá aqui na sala. Não tem ninguém aqui na sala. O carro é um ótimo esconderijo. Com certeza a gente vai ganhar esse desafio. Oh. Meu Deus. Ah, o carro é um lombadão. Isso. O papai. E agora? Ele vai andar com o carro. Ele tá bem ali. Ele vai andar com o carro. Isso é bom. Porque o palhaço tá aqui na nossa mansão. É, Sofia. E a gente vai ficar longe do palhaço. E a gente vai ganhar esse desafio. Ele foi embora. Calma. Theo? Sai daqui! Ô, Theo, o que você tá fazendo aí no meio desses matos? É, o palhaço não vai me achar aqui. Mas, Theo, aí até um cego consegue te ver, Theo. Por que você veio aqui? Eu vim caçar os esconderijos dos outros participantes e ver onde tá o palhaço também, ué. Agora eu vou colocar um rock and roll! Nossa! O papai ligou o som! Uai, estranho. Eu ouvi um barulho. Ele tá descobrindo. Coisa esquisita, será que... Parece que eu ouvi a voz da Sofia e da Liz. Nossa, mas eu fui por pouco. Quase que deixou a gente. Não tem vivo. Vai, vai lá. O Carlão acabou de chegar. Ele também não pode viver aqui. Por favor. Ai, quem tá culiado com o palhaço. Liz, parece que a gente tá chegando em casa. O Carlão... Como é, garoto?
Vocês vão sair daí de um jeito ou de outro. Você não vai, não vai. O palhaço vai achar você. Galera, já tem um tempinho que eu tô aqui. Meu Deus, isso. Peguei. Não. Não. Eliminado! Eu fui o último? Não, você foi o primeiro a ser pego. Agora você vai ter que pagar uma prenda. Qual prenda? Torta na cara. Não! Agora chegou a hora da prenda. Não! O palhaço vai dar tortada na cara do teu. Você está eliminado. Ah, que droga! Tomara que aquele palmito azedo não seja o vencedor. Como vocês viram, o palhaço acabou de achar o teu. Tomara que ele não venha pra cá. Será que tem alguém aqui? Ah, cadê vocês? Quase que o palhaço me viu. Ainda bem que ele passou direto. Eu achei o teu muito fácil. Agora eu vou procurar os outros participantes aqui na parte de cima da casa da Sofia. Ah, eu tô perdido. Sofia, não deu pra mim. Foi mal. Olha só. Ah, será que tem alguém aqui? Yes! Aquele bobo daquele chupisco já foi eliminado! Ah, achei você! Parece que também não tem ninguém. Oi! Vamos olhar aqui na varanda. Aqui também não tem ninguém. Como vocês podem ver, a casa da Sofia é muito grande. Cadê o palhaço? Será que ele tá aqui perto? Ah, peraí! Você tá... Ô, Lucas! Ah, eu preciso lá pegar ele! Ah, Lucas! O palhaço tá chegando, tem que sair daqui logo! Corre! Ah, eu preciso pegar aquele palmito azedo! Ah. Olha onde que ele foi! Ele saiu do quarto da Sofia e eu acho que agora ele vai achar o Lucas! Lucas! Ele tá aqui! Eu vou te pegar! Peguei! Eu não vou ser eliminado! Eu peguei ele! Não! Me solta, palhaço! Sabe o que isso significa? O quê? Você está eliminado. Por favor. E sabe o que mais? O quê? Você vai ter que pagar uma prenda. Agora chegou a tão esperada hora. Segura aí, Lucão. Toma. Não. Toma. Volta pra mais. Tá me morrendo, tô... Ai, que droga! Pelo menos nem aquele chupisco que vai ganhar o desafio. Eu terminei de fazer a prenda com o Lucas. Agora eu vou subir e terminar de procurar os competidores. Já faz muito tempo que a gente tá aqui dentro do carro. Eu acho melhor a gente procurar outro esconderijo, porque tá muito calor. Vamos lá. Eu tenho que ser mais rápido. Eu tô escutando um palhaço. Eu vou esconder atrás da cortina. Ele tá subindo a escada. Ele tá vindo na nossa direção. Será que ele tá procurando a gente? Ah, será que tem alguém por aqui? Ah, eu tô sentindo um cheiro muito estranho por aqui. Oi! Eu sei que tem alguém por aqui. Ai, gente, não pode. O cheiro tá me incomodando. Parece que tem alguém aqui. Será que tem alguém aqui debaixo da mesa? Ai, não. Espera. Eu tô ouvindo uma respiração. Meu instinto não falha. Não tem ninguém. Peraí! Essa cortina tá bem estranha. Oi! Sai daqui! Eu te achei! Vai atrás dos outros! Você! Não, você! Você não. Está eliminado! Não. Tira a mão de mim! Agora você vai ter que pagar preso! Não encosta em mim! Por favor! Vem cá! Vem cá! Sai daqui! Não chega perto de mim! Não chega perto de mim! Vem cá! Você vai ter que pagar preso! Que preso? Era o combinado do desafio! É verdade. Mas sai de perto de mim! Você vai ter que pagar a prenda! Você vai pagar! Não! Vem cá comigo! Vem! Nossa! Esse menino tá dando trabalho demais. Paga a prenda, você foi eliminado. E qual será a prenda do Brian? Olha lá, ele já está descendo. Vamos espionar ele? Então vamos lá. Vamos ficar aqui fora. Você pode pagar a sua prenda. Mas o que, que é minha prenda? A sua prenda? É. Sua prenda? Vem cá que você vai descobrir. Vem cá. Toma. Vem cá. Toma. Não. Não. Não.
de perto de mim! Seu palhaço Lazarento! Sai de perto de mim! Nossa! De mim. O Breno ficou muito bolado! E o palhaço debochando da cara dele. Esse desafio está muito divertido! Liz, agora só faltam nós duas. E a gente não pode perder pra esse palhaço. A gente precisa bolar um plano. Todos os participantes, eu tô conseguindo achar. Nesse momento, eu e a minha irmã começamos a bolar um plano pra capturar o palhaço. Nós não podemos perder essa chance. Esse plano está muito insano, portanto, assista vamos até o final. Essa corda para capturar o palhaço. Na hora que o palhaço passar, a gente estica a corda. Aí ele vai tropeçar. O feitiço vai virar contra o feiticeiro. Prontinho, Liz. Agora é só esperar o palhaço passar e a gente puxa a corda. Agora eu preciso achar o alvo principal, a Sofia. E eu não sei onde que eu procuro. Ah, talvez eu vou procurar lá no porão. É um dos meus lugares favoritos aqui da casa. Nossa, Liz, ele tá muito perto da gente. Será que ele vai achar? Olha só. Aqui é um lugar que de noite fica muito sombrio. É desse tipo de lugar que eu gosto. Ai, bom. Será que tem alguém aqui? Vamos à caçada. Eu conheço esse porão na palma da minha mão. Então provavelmente vai ter alguém aqui. Mas é só a gente ficar em silêncio. Porque daqui a pouco ele volta. Fica agachadinha. Pera, eu tô ouvindo um barulho estranho. Parece que são vozes. Oi, tem alguém aqui? Oi. Ah, eu tô começando a ficar irritado. Ele tá muito nervoso. Mas, Liz, eu tive uma ideia melhor. Vamos ficar aqui atrás da palmeira. Porque aí ele não vai achar a gente. Ah, aqui dentro do baú também não tem ninguém. Parece que eu tô sentindo alguma coisa dentro de mim, que tem alguém aqui por perto. Eu vou lá olhar. Oi, tem alguém aqui? Ele foi na casinha da Doris. E agora tá fedendo. Parece que tá aproximando. Ah, eu tô ficando com raiva. Ai, cadê o pessoal? Ai, o que é isso? O que é isso? Não, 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 sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Pega a corda, cuidado, Liz! Dá a volta! Segura o pé dele pra ele escapar alguém! Isso. Segura ele pé dele, alguém! Amarra as mãos dele! Isso! Okay. Isso, Sofia! Amassa! Agora! Amarra! Isso! Isso, isso, Liz, moradona! Tá dando super certo! Pronto! Agora é impossível ele correr! E agora, gente! Acordou! É hora da nossa vingança! Agora você vai pagar todas as prendas! Me tirei daqui agora! Você vai ver só agora! Me tira daqui! Não! Não! Eu vou pegar todos vocês! Vai, menino! Você tá preso! Vai, Teo! Vai! Tira! E agora é hora da minha vingança! Cuidado, ele vai correr! Por favor! Ele vai correr! Vem cá! E esse foi o vídeo de hoje. Se inscreva no canal e deixa o like. É você! Eu vou voltar e vou acabar com todos vocês. É um tempo muito bom, eu acho que dá pra gente se esconder. Gente, já começou o desafio e eu tô procurando um brinquedo.
laranja. Bora, galera! Gente, já começou. E agora tem que achar um esconderijo da cor verde. Eu vou encontrar esses coloridinhos rapidinho. Bom, eu tô de amarelo, então amarelo e vermelho, ó. Só que eu acho que não tem onde eu me esconder aqui, né? Então eu vou procurar outro lugar. Obrigado. Tem muito, mas muito brinquedo laranja. Meu Deus, é tanto brinquedo, gente. Onde que a gente pode ir? Eu tenho que achar um. Aí vou atrás. Editar um vídeo? Pode ver se eu vou pra lá. É, galera, eu acho que não vai ser tão fácil assim. Porque aqui é muito grande. Olha só a altura desse brinquedo. Olha o tanto de brinquedo que tem. É, rapaziada, eu acho que eu vou entrar aqui no barco pirata. Nossa, é muito grande isso aqui, velho. Eu tô perdida porque tem muito brinquedo legal. Tem que ser rápido porque tem 5 minutos. Olha o pessoal ali. Olha, no barco pirata? Será que eu vou nele? Galera, eu acho que eu vou aqui mesmo. Tá lá. Galera, tive uma ideia. Eu vou procurar por esse lado aqui, ó. Olha o tanto de inflável que tem. Eu acho que eu vou ir nesse brinquedo aqui. Bom, aqui tem amarelo e aqui no chão também tem amarelo e azul. Já sei, eu achei um brinquedo muito legal, gente. Oh, mas peraí. Ô, mas o que você tá fazendo aqui, cara? Vai, tô procurando. Eu vou me esconder aqui. Vai, tá nem aí. Mas calma lá, eu vou me esconder aqui. Você não vai esconder no mesmo lugar que eu, não? É, eu vou esconder aqui. Ó, se você esconder aqui, eu tô falando sério, eu vou contar pra Sofia. Pode contar, eu vou ganhar esse desafio. Bora. Gente, agora só achar um esconderijo. Ah, não, não. O que você tá fazendo aqui, mano? Não. Sai daqui. Vai pra outro lugar. Mas não, aqui tem vermelho também, ó. Aqui tem amarelo. Aqui você não tá vendo o chão, você tá cego. Tá, então vamos resolver o seguinte. Vamos tirar no pedra, papel, tesoura. Se eu ganhar, eu fico aqui. E você vai, ó, sumir. Vai pra outro lugar. Pedra, papel, tesoura. Ah, eu vou ficar no brinquedo. Esse lugar também era, nem era tão bom assim. Não, Lucas. Sai do meu brinquedo. Se eu virar um mortal, você sai daqui. Bravo. Eu duvido se eu virar um mortal. É melhor você ir embora que tá acabando seu tempo. Ai, gente, eu vou ter que ir embora. Agora vamos esconder, né, gente? Eu acho que aqui a Sofia nunca vai me encontrar, gente. Eu acho um lugar muito melhor pra me esconder. Olha, gente, aquele lugar é muito ruim. Ela ali dentro. Muito ruim aquele lugar. Eu vou esconder num lugar muito melhor. É, galera, vamos ver se eu vou ter sorte. É muito alto. Olha só isso, gente. Eu vou me divertir um pouco também, né? Deixa eu ver se tem alguém aqui no rosa. Ai, não. Laranja aqui, não tem ninguém, nem rosa. Eu vou ficar escondido que eu tô no amarelo. Tô camuflado, galera? Sim! Isso aí, então agora a Sofia nunca vai me encontrar. Já sei, gente, olha isso daqui. Eu vou ficar sentada aqui. Quase não dá pra me ver, gente, olha isso. Eu acho que eu já vou ganhar esse desafio. Então dá pra me tirar uma sonequinha aqui? Gente, eu acho que eu vou entrar nesse caixão aqui. Tem bastante coisa vermelha, gente. Oi! Será que é aqui mesmo que eu vou me esconder? Gente, eu tô me divertindo muito nesse brinquedo, enquanto a Sofia não tá... Olha isso! A chata... Eu já te falei! Se você ficar aqui no mesmo brinquedo que eu vou contar pra Sofia. E eu acho que a Sofia já começou a procurar, galera. Então eu vou ter que ir muito, mas muito rápido. Você sai da minha cola, tá? Sai você! Eu tirei a Lisa ali de dentro. Ó, ainda baixa na câmera. Eu tirei a Lisa ali de dentro, gente. Gente, eu tenho que tomar muito cuidado, porque eu acho que a Sofia... Parece que não tem ninguém aqui nesse brinquedo. É muito grande, gente. E aí, Sofia, conseguiu encontrar alguns competidores? Até agora não, pai. É, você já tá até suando, né? Você tá falou que ia ser fácil encontrar os coloridinhos, mas tô achando que não tá tão fácil assim não, hein? Não tá nada fácil, pai. Boa sorte pra você. Eu tô pensando em subir lá em cima. Até mesmo, eu acho que eu vou atrás do barco. Agora sim. Ela nunca vai me encontrar, porque eu passei do outro lado da grade. Agora que eu tenho muito espaço, olha aqui, ó, tudo amarelo. Se eu ficar aqui, ela nunca vai me encontrar. Como que vou pra lá, sendo que a Sofia tá lá? Vai ter que ser nesse brinquedão aqui, gente. Olha, isso tá muito difícil pra nós duas. Você que tá complicando, né? Fica nesse laranja. Ah, Sofia! Boa ideia, Maria. Muito obrigada. Gente. Você é chata, mas eu gosto de você. Agora você vai ter que me ajudar hoje. Ó, vamos subir aqui, gente. Ui, é, gente, aqui o escorregador é vermelho. Mas aqui não é um bom esconderijo. Com certeza a Sofia vai me achar bem rápido. Então, vamos procurar outro lugar, né? É, galera. Parece que eu não tive muita sorte nesse brinquedo, não. Acho que eu caí. Meu Deus, olha a altura. Eu vou ir pra outro brinquedo. Lembrando que além de eu achar os participantes, eu tenho que tocar neles. Só assim eles estarão eliminados. Galera, tive uma ideia. Esse daqui é o maior inflável do parque. Então eu vou procurar a galera bem ali. Vem comigo, produção. É, Sofia, eu acho que realmente você tem uma boa estratégia. Pessoal, tô passando de lugar amarelo pra lugar amarelo. Só que eu tô na parte de fora do parque. Então eu tenho que cuidar até mesmo com seguranças.
Gente, eu vou subir aqui, ó. Tá muito difícil. Cheguei aqui em cima. A Sofia tá passando lá embaixo. Eu vou ter que ir embora. Com certeza, daqui a pouco ela vai subir aqui. Ai, ai. A Sofia viu, ó. Eu vou ficar aqui um tempo, até a Sofia ir embora. Mas eu acho que se a Sofia vir pra cá, ela vai me achar. Porque dali, gente, vai ser muito ruim pra procurar. Porque não tem muita cor, né? Tá acabando meu tempo, tá acabando meu tempo, tá acabando meu tempo. Vai ter que ser esse brinquedo aqui mesmo, gente. Já passou um bom tempo que eu tô aqui. Eu queria esconder na grama, só que a Sofia me vê tipo de primeira. É, galera, agora eu tô aqui em cima. Vai ser impossível dela me encontrar. Galera, esse parque é muito grande e eu não tô conseguindo encontrar ela de jeito nenhum. Então eu acho que eu vou descer. É, galera, agora eu já desci. Eu acho que a Sofia tá bem ali. Nossa. Galera, olha só que legal, gente. Vocês vão descer agora comigo. Gente, me deu frio na barriga. Gente, eu acho que eu vou ficar ali no meio. Gente, olha só que legal. Olha o Carlos e a Sofia ali, ó. Tomara que ela não tenha me visto. Gente, eu tô voltando pro meu lugar porque eu vi a Sofia vindo pra cá. Eu tô com medo dela me achar. E ela tá bem ali. Galera, eu vou procurar a cor verde. Porque tem muito verde. Eu acho que tem alguém bem atrás de você. Maria! Corre! Minha. Pode pegar, Maria! Vai aqui! Gente, ela é muito rápida! A Sofia não pode me pegar. Nossa! Não deixa ela escapar não, Sofia! Ai, gente, ela escapou! Ah, ela correu! É, galera, eu corri todo esse parque e agora eu acho que eu vou ficar aqui, porque eu tô de amarelo, então eu vou ficar bem camuflado. Olha só, mano, tem muito amarelo. Galera, eu acho que eu já achei o meu lugar e por incrível que pareça, a Maria sumiu da minha roupa, graças a Deus, gente. Galera, a Sofia tá ali, eu vou ter que pular esse obstáculo aqui, ó. Ó, oi, oi. Tá tudo certo. Ai, eu despistei a Sofia, graças a Deus, ela não me viu aqui. Gente, eu já tô muito tempo aqui. Ai, a Sofia nunca vai me achar aqui. Gente, um ponto bom. Eu fico bem escondido. Nessa coisa ali, vem daqui, vem daqui. Pode me ver. Esse buraquinho aqui, eu consigo ver todo o lado de fora, gente. Olha. Gente, eu decidi me esconder aqui. Bem no cantinho, ó. Se eu esconder no mesmo lugar, tipo, eu acho que ia ficar muito óbvio. Sofia, vem aqui. Eu acho melhor você ir correndo. Que ela me veja. Bora procurar outro competidor. É, vamos lá, Sofia. Ô, Sofia, a gente ainda não procurou naquela direção, né? A gente pode ver se tem alguém lá naquele navio. O que, é que você acha? Vamos lá ver? É muito grande lá, vamos ver. Gente, eu tô sentindo que tem alguém escondido nesse castelo aqui. Vamos ver se tem alguém. Gente, eu tô escutando a voz da Sofia. Ó, aqui é um lugar muito apropriado pra esconder. Tem muitos brinquedos e é muito grande. Acho que você meu Deus. Procurar. Ai, ai. Bora procurar. Ai! Ah, Sofia, corre! Ai! Corre. Esse me achou! Corre! Corre, Sofia! Corre, Sofia! Não deixa ele escapar, não! Eu não vou deixar! Vem, pai! Vamos esconder. Aqui é vermelho. Ô, Lucas! Ah, não, Bid, você não tá aqui, não! Ai, gente, eu tô muito fraco! Muito pouco! Quase! Nossa, Sofia, a segunda pessoa que você consegue encontrar, mas consegue fugir de você! Gente, eu me escondi aqui no vermelho. Podem tentar ali. Brito! Bom, gente, agora eu quero encontrar o Brito, que vai ser o mais difícil. Sofia tá vindo! O Brito tá ali atrás. O Brito tá ali. Lucas. Corre, Lucas. Sofia! Corre! Corre, corre, Sofia! Eu vou te pegar, manda aqui! Corre, Sofia! Manda pega aí, Sofia! Sofia. Corre, Sofia! Vai, vai! Ela é muito rápida, Sofia! Ela é muito rápida! Ah, a Sofia me achou! Ah, Sofia! Eu é o terceiro competidor que foge de você, Sofia! Vamos nesse brinquedo? Nesse aqui? Bora! Tomara que nessa vez a gente tenha mais sorte, né? A Sofia me deu um corridão! Agora eu tive que trocar de cor! Se ela vir aqui, vai ficar muito fácil de me achar! Gente, eu cheguei aqui! Faz aqui tem um lugar verde, olha ali! E agora eu vou entrar aqui mesmo! Bem escondidinha e ninguém vai me achar! Já tá cheio aqui! Tá muito cheio! Você viu, Sofia? Ai. Maria! Volta aqui, Maria! Você encontrou a Maria de novo? Eu tenho uma notícia pra te dar. Você foi a primeira a ser eliminada do jogo. Você tem uma chance pra continuar participando do jogo. Você tem que mudar de lado agora, ajudar a Sofia a encontrar os outros competidores. Pode ser! Eu quero! E eu já sei onde que tem um escondido. Sério? Então vai!
Vamos, Maria, bora! Gente, eu já me diverti bastante, já brinquei, já escorreguei, já fiz tudo que vocês já podem imaginar. E a Sofia até agora não me encontrou, então eu acho que vai ser mole ganhar esse desafio. Ó, gente, ali vem ali. Olha ali, viu ela? Vamos! Sério? Vamos! Sério? Correndo, sério? Sério? Bora! Corre, gente! Gente! Eu acabei de ver a Sofia! É, galera, eu acho que chegou a hora de eu me esconder no Big Jump, então vamos lá. Gente, eu acho que aqui não é um lugar muito bom pra ficar escondido, porque a Sofia já passou aqui. Então é muito fácil ela me achar aqui de novo, né? Eu acho que eu vou com aquele brinquedão de carro lá em cima. Bora pra lá antes que ela me veja. Gente, a Maggie me dedurou. Eu sabia que ela não era confiável. Ali, Dani! Corre, Sofia! Corre! Ela vai sair! Aqui! Corre, corre Sofia! Corre! Corre. Agora é o momento de correr. Agora é o momento de correr. Corre, Sofia! Calma! Eu vou ficar aqui antes que ela me encontre. Vamos embora! Aqui todo vermelho, eu acabei de bolar uma ótima estratégia. Eu consigo ver se a Sofia tá chegando por ali. E se ela vir por aqui, eu desço por aqui. Esse lugar é genial e ainda é vermelho, então eu vou ficar aqui. Bom, galera, agora a gente precisa encontrar a minha irmã, o Cerebrito e o Lucas. Na verdade, eu encontrei o Cerebrito e o Lucas. Agora só precisa. Vai ser bem fácil, igual isso. Mas vocês resolvem isso aí. Não, minha mãe tá ali. Mentira! Então corre! Corre! Ô, Lucas! Corre! Eu vou pegar ele! Cerca ele! A Sofia tá subindo aqui. Ai, então eu vou por aqui. Corre, gente! Corre! Ai, me pegaram! Eliminado! Eliminado! Sim! Boa! Lucas! Jogou muito, galera. Agora falta Alice e Spider-Brito. Agora que a gente tá numa equipe, né, Sussô? A gente vai ter que bolar um plano pra encontrar o Brito, porque ele é muito rápido. Agora eu sei o que a gente tem que fazer. Dividir a equipe. E a gente vai Maria. Maria, a gente precisa subir lá, porque lá tem amarelo, né? Olha o tanto de jogo. Mano, eu não sei como, mas agora eles parece que estão em quatro. Vai ser impossível fugir deles. Eu acho que eu vou ficar escondido aqui na cor azul mesmo. Sofia, no primeiro esconderijo dele, ele não escondeu tão bem assim. Ele tava naquele brinquedo ali. Só que o grande problema, Maria, é que ele é muito rápido. Ele nem escondeu, ele ficou em todos os lugares amarelos. Sabe qual que é o problema? O Brito é muito esperto e ele sobe em lugares altos. Com certeza ele deve estar em algum desses brinquedões aí, ó. E tá olhando pra gente e dando risada. Olha lá ele, gente! Corre! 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 Não, vai, Maria! Vai! Nossa, ela foi por muito pouco! Eu quase peguei ele! Nossa, galera! Essa foi por muito pouco! A gente quase pegou ele! Se vocês querem saber se nós conseguimos pegar o Spider-Brito, se inscreva no canal e deixe o like! Hoje nós faremos um mega esconde-esconde de heróis e vilões! Lembrando que os competidores poderão se esconder por toda a minha mansão! Lembrando que eu só tenho uma hora para encontrar todos os participantes! Atenção, competidores, no meu sinal! Eu vou para aquele carro ali! Eu vou me esconder! Quem é esse, rapaz? Sai daqui! Sai daqui! Sai meu cunho! Eu com certeza vou achar eles muito fáceis! Vai ser meu lugarzinho! Cadê a luz? Não tem luz não, irmão! Ô, seu pateta! O que você tá fazendo aqui? Fica aí! Mete o pé! Seu palhaço! Ah!
gente, não tinha maçaneta por fora. Eu tive que entrar pela janela. Abre aí. Não tem maçaneta, não. O quê? Não tem maçaneta. Agora vai ficar presa. Agora você tá presa aí. Não, me ajuda. E pra onde eu vou? Você tá presa aí dentro. Eu tenho que escolher em algum lugar, né? É. Vai ser o carro debaixo do carro. Eu vou ligar. Vou ligar o carro. Tem nem buzina. Quer saber? Vou pra outro lugar. Então vaza. Ô, Renan, vou até buzinar pra você sair daqui. Ó. Então, eu vou sair pelo porta-mar. Ó, não tem porta-mar. Ai, ai, ai. Eu tô preso. Calma, calma, calma. Nossa, por aqui. Putz, grilo. Vai, vai, vai. O dono tá ali, ó. Vai, vai, vai. Vai, eu tava. Ai, calma. Ai, ai, ai. Segura, segura. O dono, gente. Corre. Oi. Pera, o dono era meu avô. Ô Lucas, pega seu martelo aí, vamos procurar outro lugar pra gente se esconder. Tá bom. Tira, isso aí não é seu martelo é aquilo ali. Ah, foi mal. Você virou pedreiro agora? Ah, agora sim, hein, ó. Martelinho de ouro. Uhul. Eu desisto do Lucas. Precisar de muito tempo pra encontrar os vilões e aqueles heróizinhos. O tempo já tá acabando! Prontos ou não, lá vou eu! Tá, posso subir lá naquela grade? A Sofia vai ter que pegar a gente, então se eu subir naquela grade, ela nunca vai conseguir me pegar. Afinal, eu tenho os superpoderes do Homem-Aranha. Nossa, olha aqui. Olha o que eu encontrei. Nossa, esse lugar é sinistro. Bom, é o seguinte, se eu deixar bem aberto, aí ela não vai suspeitar que eu tô aqui. Se eu ficar nesse cantinho aqui... Lucas, tive uma grande ideia. Pra gente se esconder em um lugar muito bom. Não tem como a Sofia achar a gente. Aqui, ó. Vai lá, garoto. Mas tá cheio aqui. Tá cheio? Aham. Uhum. Não tá não. Entra aí. Eu tenho que me ajeitar, né? Porque eu tenho que ficar bem confortável. Tchau, Lucas. Tchau. Esconde. É um dos meus desafios favoritos. Eu com certeza vou ganhar isso molezinho. Eu só preciso escolher um bom esconderijo, porque assim eu vou ganhar fácil, fácil. Já sei. Aqui na minha mansão tem um porão e eu vou esconder lá. Agora só me esconder. Vou ter que me esconder aqui onde o Spider-Breeze tava mesmo, porque a vida é assim. Agora é só ficar aqui, ó, na espreita, de olho ali, ó. Porque se a Sofia chegar, eu vou ver ela ali, ó. Aqui é um bom lugar pra me esconder. Bom, chegou. O que você tá fazendo aqui, seu palhaço de circo? Que isso, é você? Calma! Ô, Alerquina Pocket, sai daqui! Você vai dar um jeito de sair daqui, senão eu corto seus cabelos! É, meu Deus do céu, calma, calma, eu tô saindo, calma aí. Eu não sabia que essa daqui era brava, não. O Spider-Brito não era brava assim, não. Calma, calma, tá bom? Bate aí. Ai, ela bateu, meu Deus do céu. Eu vou sair daqui. Coringa cagão, ninguém se mete com uma Lisboa Madonna. Oh, yeah! Agora eu vou ficar aqui brincando com meu patinete pra esperar o tempo passar. Gente, eu já acabei de chegar aqui no campinho, né? Eu tava pensando em me esconder bem aqui. Só que como vocês podem ver... Adoro fazer um cocôzinho aqui, né? Então eu vou pra outro lugar, né? Ali deve estar um fedor de bosta. Bora pra baixo. Quase que eu coloco a mão aqui no cocô. Ô, Lucas! Oxi, quem te soltou do carro? Miserável! Quem te soltou do carro? Eu vou descer, antes que a Sofia chega. Ó, Lucas! Vai, Lucas, me ajuda! Me ajuda, vai, pega aqui, pega. Vou soltar, vai, segura. Peguei. Vai, Renan, deixa eu... Parece um palmito. Pula, pula. Tchic, tchic. Ih, rapaz, agora tem que pular. Toma aqui que eu tenho que me esconder. Valeu, Lucas. Gente, estou pensando em esconder aqui. Será que eu achei um saco de lixo? Você está pensando a mesma coisa que eu estou pensando? Eu vou me esconder lá no lixo. Shhh. Oi, Theo! Tudo bem? Tudo bem, Alequina. Tudo bem. Por um acaso, você viu alguém se escondendo por aí? Eu vi sim. E pra onde eles foram, hein? Me conta! Pra lá! Patético! Sabia que eu ia perder meu tempo com você. Ai, essa foi por pouco. O que você tá fazendo? Escondendo.
Mas a gente tá brincando de boneco. Não era pra você se esconder? Mas eu tô escondendo. Não, ué. Eu tô vendo você brincando. A Sofia vai vir e vai ver a gente. Não, aqui, ó. Eu tô escondendo, ó. Viu? Tô escondendo. Nossa, você acredita que não dá nem pra ver você? Você tá toda camuflada? Ó. Sério? Aham. Tá muito bem. Continua aí, Li. Tchau. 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 Coitada, se eu soubesse a tristeza que tá lá. Quem foi? Me ajuda, meu esconderijo. Ajuda. É, tu... me prende lá dentro do lixo? Ah, com todo prazer. Toma. Tomara que chegue o caminhão logo e leva você. É o quê? Nada não. Nossa, lixo. Nossa senhora. É, você pode entrar agora dentro do lixo, viu? Pode entrar aí dentro. Isso, Lucas, muito bem. Peraí. Ô, Ana! Segura aqui o seu celular. Por favor. Faço? Segura aqui. Pega outra sacola. Por quê? Porque uma não tá me cabendo. Vai caber sim, peraí. Prontinho, Lucas. Ficou perfeito, dá nem pra ver que é você aí. Ô, gente, agora o Renan me colocou aqui dentro do lixo, ó. Eu tô bem... Eu nunca me senti... O caminhão de lixo vai passar daqui a pouco. E ele vai pro lixo, de verdade. Tchau, Lucas. Tomara que ninguém te ache aí dentro. Tchau. Ô, Renan. Oi. É. Tá, tá ótimo. Tá ótimo. Tá bom. Bom, mas pensando bem, se ela me encontrar aqui, eu tô encurralado. Então, eu acho melhor usar a estratégia da minha velocidade. Então eu vou procurar outro lugar. Porque daí se ela me encontrar, eu consigo correr e ela não vai conseguir me pegar. Assim eu vou ganhar os 10 mil reais. Espero que ela não tenha terminado ainda. Ah, eu não tô vendo ninguém ainda. Acho que eu vou subir lá em cima da casa. Bom, agora sim eu posso contar minha estratégia pra vocês. Basicamente, eu sempre tenho que ter uma rota de fuga. Então, quando a Sofia me encontrar, vamos supor, se ela vir por ali, eu tenho que ter uma rota de fuga por aqui. Ou se caso eu ficar aqui no quarto, se ela vir pela porta, eu pulo a janela. Se ela vir pela janela, eu saio pela porta. E assim, como eu sou mais rápido, ela nunca vai me pegar. E eu vou vencer esse desafio e ganhar 10 mil reais. Eu sou péssimo de brincar de esconde-esconde. Eu não sei pra onde eu vou. Será que o lixeiro já levou o lixo do Lucas? Tomara. Até agora a Sofia não apareceu. Tem alguém aqui? Deixa eu fechar. Deixa eu olhar aqui dentro. Bota a visita. Deixa eu ver. Aqui no armário. É. Parece que não tem ninguém. Uai, e aquele banco deitado ali? Tá muito suspeito. Com certeza tem alguém lá. Deixa eu dar uma olhadinha. 3, 2, 1 e... Tchankum! Uai, mas quem colocou esse banco aqui? Não acredito. Eles fizeram uma armadilha. Ah, mas quem fez isso me paga. Parece que tem alguém por aqui. Já tem um lixo aqui. Deixa eu jogar fora. A Sofia acabou de jogar um lixo aqui, não me viu. Shhh. Pera. Shhh. Você foi eliminado. O Homem-Aranha está eliminado. Parece que a Sofia encontrou alguém. É melhor meter o pé daqui. Droga, fechei. Eu vou te encontrar, não adianta se esconder. Pelo visto, não tem ninguém aqui. Vou procurar em outro lugar. Cara, ela quase me achou. Ainda bem que ela passou direto e não me viu. Ai, que susto. Será que ela vai voltar? Eu não vou mexer mais nessa porta, hein? Meu Deus. Agora sim. Que isso, Coringa? Você... Engasguei. Mano, eles comentaram a fantasia errada, mas eu vou ficar assim mesmo. Hoje tá ficando insano, viu? É só doido aqui. Eu quero pra ser o doido. Estranho. Eu estou sentindo que tem alguém por aqui. Deixa eu ver. Não está aqui, mas eu vou te achar. Estão feito ratos se escondendo de mim. A Sofia tá vindo ali por trás. Ratinho! Oh, espalha preto! Volta aqui! Eu vou te pegar! Entendi. Experimento! Volta aqui! Ele fugiu! Cadê ele? Ele fugiu!
estratégia deu certo. Não posso perder ele. Spider Brito! Eu vi ele, só que ele é muito rápido. Ele conseguiu fugir da Alerquina. Ele vai se ver só comigo. Gente, a Sofia acabou de passar correndo aqui atrás do Spider Brito. Quase que viu eu. Sorte que eu tava aqui, ó. Quando ela passou reto. Eu tava muito esconderijo aqui, ó. Esconde. Tava assim, ó. Entendeu? Uma bosta, né? Mas tá bom. É o que tá tendo. Enquanto isso, que ela tava atrás dele, eu vou pra outro lugar. Ah. É, galera. A minha estratégia deu certo. Assim eu vou ganhar esse jogo. Se ela viesse atrás de mim agora, era só dar a volta pelo campo. Mas eu confesso que eu tô cansado. Estranho. Eu ouvi uma risada e veio do campo. Deixa eu olhar se tem alguém. Tem alguém aí? Com certeza, né? Espera, Brito! Brito! Volta aqui! Ele parece o Flash, ele é muito rápido! Tchau, Sofia! Ah, não! Ele trancou! Ele trancou e agora eu vou ter que pular! Mas eu sou a Alerquina. Eu nunca desisto. Prontinho. Agora eu preciso ir atrás dele. Brito! Eu vou te achar, não adianta correr e nem se esconder, porque eu sou a Alerquina. Mas peraí, tem um porão. Deixa eu ir olhar. Parece que tem alguém chegando. Eu vou fechar a piscina. Bora, porão. Ih, é a Alerquina. É alguém aqui no porão. Já era pra você. Você vai ser o primeiro a ser eliminado e debaixo dessa piscina. Não, dentro do baú. Também não. Pelo visto, não tem ninguém aqui no porão. Vou procurar em outro lugar. Eu não vou desistir. Irmãzinha, Alerquina! Yes, me deu bem. Agora eu vou brincar mais um pouco. Meu tempo tá acabando. Eu preciso encontrar alguém. Cadê você? Eu vou te achar. Ah, gente. Será que elas vão achar alguém? Aqui tá muito desconfortável. Tá? Tá. Oxi! Oxi, Lucas! Você está eliminado! Eu ganhei? Não, Lucas, você foi o segundo a ser encontrado! Segundo? Ah, é, sou muito bom! Quem deve ser que foi o primeiro? Foi o Renan. Olha, você se escondeu muito bem, mas eu sou muito esperta, né? Espera, Brito! Volta aqui! Não, eu não vou deixar! Vem, Brito! Agora eu pego ele! Volta aqui! Essa você não esperava, né? O Hulk, Carlão Bombadão, tava aqui pra abrir a porta pra Sofia. Foi você que abriu a porta? Foi. Eu vi que ela tinha muita força mesmo. É, mas você mandou bem. Ficou bonitinha de salva-vidas, hein? Foi a galera que comentou esse traje aqui. Agora só faltam mais dois. Bora lá. Oi, Spider-Brito, é muito ruim. Você foi o terceiro, eu fui o segundo. Parece que o Brito foi pego. Deixa eu ver. Esse filho do Thor não tá com nada. Quem tá pegando aí, hã? Quem tá pegando aí, hã? O cabelo! Cabelo, volta aqui! Volta! Eu não posso pegar ele de vista, bora! Corre, pessoal! Corre, Hulk! Corre! Não, para, Hulk! Pode correr na frente! Corre, pai! Sai, mete o pé! Eu preciso pegar ele! Vamos pegar o carro? Nossa! O Coringa corre muito rápido, mas eu vou esperar ele voltar bem aqui. Fiz mesmo correr, meteu o pé. Porque agora, ó, deixa comigo. Não, não! Te peguei! Tá eliminado, Coringa! Yes! Ah! Eu estou indo muito bem, portanto só falta a Lisboa, dona. Uma hora depois... É, galera, eu tava indo muito bem nesse desafio, só que o meu tempo acabou. Então, infelizmente, ela ganhou esse desafio. Mini Alerquina, cadê você? Ai, acredito que eu perdi. Estão me chamando, será que eu ganhei? Cadê você? Ai. O que que tá pegando, hein? Você ganhou esse desafio, Mini Alerquina. Dancinha da...
você ganhou 10 mil reais. Eba, vou poder comprar meu unicórnio colorido de 1.000 reais. E esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, se inscreva no canal e deixe o like. Amo vocês! Hoje nós faremos um esconde-esconde extremo de cores. Cada um dos meus amigos vai ter que escolher uma cor. E a cor que eles escolherem vão ter que esconder pela mansão. Roxo, amarelo. Vermelho. Laranja. Participantes terão toda a minha mansão para achar um lugar para se esconder da sua cor. Todo mundo tem 5 minutos para se esconder. Valendo! Quer ficar me empurrando? Você tá folgado, cabeçudo. Eu tiro a cor vermelha. Eu conheço quase toda a mansão da Sofia. Mas, gente, eu não tô lembrando de nenhum lugar vermelho. Gente, eu preciso encontrar alguma coisa roxa para me esconder. Então... eu tô um pouco nervosa porque eu não sei por onde começar. O pessoal já tá ali se escondendo. E eu vou ver se aqui tem alguma coisa roxa. Ó, achei a camisa do Lucas. Achei a camisa do Lucas, mas não vai conseguir me tampar. Então bora correr pra outro lugar. Gente, o desafio já começou e eu preciso achar um lugar rosa pra me esconder e pra me ganhar, né? Já sei um lugar roxo. Quer dizer... rosa pra me esconder. Bom, gente, agora eu tenho que me esconder da Sofia e eu tenho que achar um lugar amarelo. E nós sabemos que amarelo é uma cor meio complicada, né? Gente, eu preciso ser rápido, porque a gente só tem 5 minutos pra se esconder. É, eu tô um pouco perdido, apesar de aqui ter muitos lugares verdes pra se esconder. Será que se eu deitar aqui no campinho assim, ó, fechar o olho, ela não me vê? Melhor não, né? Deixa eu procurar outro lugar pra me esconder. Gente, tive uma ideia. Tá vendo, né? Que eu tô vendo? Isso aí. Eu sou laranja, né? E se eu ficar assim, ó? Tô camuflado? É, acho que eu não tô, não. Mas esse desafio eu tenho que ganhar. Eu nunca ganhei nada na mansão da Sofia. Vamos parar de enrolação e vamos procurar um lugar. Esse negócio de roçar grama é laranja. Então não vai dar pra me esconder. Deixa eu ver se tem alguma coisa vermelha aqui dentro. Nada. Vamos embora. E aí, cara? Fica almofadão, né? Tá muito bom não, hein? Não? Não, pode ficar aí. Você vai ser o primeiro. Tchau. Tá ruim? Péssimo. Tô com muito medo de ser encontrada, porque o tempo já passou. E a Sofia, com certeza, tá vindo encontrar a gente. Entrei aqui no quarto da Sofia. Ai, meu Deus. Eu preciso me esconder, porque eu não tô achando nada roxo. Peraí, eu sei que o Carlos Bombadão tem várias fantasias, então talvez ele tenha uma fantasia roxa, né? Gente, eu tenho 3 opções. Ou é essa, ou é aquela caixa rosa, ou é esse avião. Mas só que eu não cabo dentro, então eu vou... acho que eu vou esconder aqui. Produção, puxa pra mim, por favor. Gente, sério, eu já tô cansada, já rodei a mansão da Sofia inteira. E nada de achar alguma coisa amarela. Peraí. E se eu me camuflar nessa faixa? Ai, ai, ai. Nossa, tá muito quente. Tive uma excelente ideia. E se eu entrar aqui na sauna, fecho a porta e me escondo aqui junto com os macarrões? Péssima ideia, né? Bom, melhor procurar um outro esconderijo. Oi, gente. O Lucas falou que tá horrível aqui, minha camuflagem. Eu acho que esse laranja aqui não tá no tom certo, né? Pode ser. Bom, eu vou procurar em outro lugar então, né? Já que não tá bom. A única coisa vermelha que eu achei, essa cueca freada do Kaique. Tá fedendo, então eu vou procurar outra coisa. Galera, eu já achei a roupa que eu vou ficar camuflada, né, de roxo aqui. Só que agora eu tenho que achar um lugar aqui ou ali no banheiro pra ficar meio que escondida. Porque se eu ficar aqui atrás da porta, a Sofia vai abrir a porta e vai me encontrar. Ah, aqui, gente, ó. Deixa eu tentar entrar aqui. Ai, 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 ai. Prontinho, gente. Gente, eu tive que tirar todas essas bonecas pra ficar mais confortável. Vamos, tá?
Tchau. Gente, eu tô aqui com a minha bonequinha e com certeza eu vou ganhar, né? E se eu ficar parada aqui? Nessa placa? Será que ela vai me achar? Acho que vai, né? Meu Deus, onde que eu vou me esconder? E aqui nesse pinheiro? Bom, até agora é a melhor opção, né? Mas será que é o suficiente pra eu ganhar esse desafio? Gente, ó, tem muitos lugares verdes pra se esconder aqui. Mas é tudo na área externa. Eu gostaria de esconder no lugar verde, na área interna. Que assim eu ficaria bem mais protegido, bem mais escondido. E com certeza aumentaria as minhas chances de ganhar da Sofia. E dos outros competidores. Bom, eu preciso ser rápido. Eu tô perdendo muito tempo. Ah, gente, achei aqui, ó. O que eu precisava. Laranja. Agora, tá com xixi da Doris, mas não tem problema, não. Eu sou uma bola. Mas não fica quieto, senhor. Se eu ficar assim, acho que ninguém vai perceber, né, gente? Tem aquele ditado lá, é colocar uma melancia na cabeça. Então tudo bem se eu colocar uma bola na cabeça. Tô laranja, tô laranja. Quer saber? Deixa quieto. Gente, eu já tinha uma coisa, ó. Uma luva do Homem-Aranha. Acho que agora eu já tô bem camuflado. Gente, faz um tempão que eu tô aqui, já tive aquela soneca. Não tem nada pra comer, eu tô ficando com fome e nada da Sofia aparecer. Deixa aqui nos comentários quem você acha que vai ser o primeiro participante a ser encontrado. Eu tenho certeza que vai ser aquele pateta do Lucas, porque ele é um patetão, né? E eu, é claro, vou ganhar. A Sofia nunca vai imaginar que eu tô aqui nesse baú. Aqui é meu esconderijo secreto favorito. Gente, eu não aguento mais tentar achar alguma coisa amarela. Não tem nada amarelo na mansão da Sofia. É, acho que eu vou me esconder lá no sol, né? Porque ele é a única coisa amarela que tem aqui. Peraí, acho que eu tive uma ideia. Gente, eu achei essas boias aqui. Dá pra me camuflar. Peraí. Acho que é um bom esconderijo. Temos muito bons competidores, porque o Renan se esconde muito bem, e o Lucas também, a Lala, a Liz nem se fala, né? A Liz é a mais esperta e a mais inteligente da mansão. Gente, até agora eu não achei nada laranja. Que é bom. E agora, o que eu faço? Tava do meu lado o tempo todo, um trem gigante desse. Eu querendo me camuflar numa vassoura. Tentei me camuflar na Doris, porque a Doris é laranja. Tentei me camuflar na bola, porque a bola é laranja também. E tinha um trem tamanho de um mundo aqui. E eu não vi. Gente, eu acabei de achar uma calça. Eu não sei se é uma calça ou uma camisa. Mas, tipo, ela tem um buraco aqui no meio das minhas pernas, sabe? Mas eu tô meio em dúvida se é uma camisa ou se é uma calça meio moderna pra fazer cocô. Eu vou tentar achar algum lugar vermelho pra me camuflar agora. Bom, gente, aqui na dispensa tem algumas coisas vermelhas, tipo miojo, macarrão, tem biscoito. Aí eu tava pensando, se eu ficar aqui dentro da dispensa e jogar tudo isso em cima de mim, ela vai passar reto, vai achar que eu sou alguma comida aqui na dispensa e vai vazar. É aqui mesmo que eu vou me esconder. Eu confesso pra vocês que eu nunca fiquei tanto tempo escondida num guarda-roupa. Mas vai valer a pena porque eu vou ganhar esse desafio. Gente, tem maior tempão que eu tô aqui dentro nesse baú. Quer saber de uma coisa? Eu vou sair pra brincar. Ai! Gente, eu não aguento mais ficar aqui dentro. Fora o calor que tá fazendo. Porque aqui é uma sauna, né, Larissa? Essas boias me sufocando, tá muito quente. Não sei até quanto tempo eu vou aguentar isso. Mas pelo menos a Sofia não tá me achando. Que isso? Você é uma Coca-Cola? Tá certo isso? Bom, fica aí, que eu vou me esconder. Gente, eu preciso de um lugar verde pra me esconder pra ganhar esse desafio. Será que se eu ficar aqui nesse quadro aqui, ó, eu consigo ganhar, Biel? É, eu acho que não, Carlão. Eu acho que aquela plantinha ali na frente talvez funcione. Ou então pega um lençol verde. Bom, gente, ó. Ei, um chroma key. Excelente ideia. Quem sabe eu não fico até invisível, né? Exatamente. Valeu, Jesse. Você me ajudou muito. Tchau. E eu vou ganhar esse desafio. Bom, aproveitar que não tá sol, né? O sol abaixou. Vou ficar debaixo dessa lona aqui.
Porque é bom que agora eu não vou morrer de calor, né? Como eu sou laranja, então eu posso me esconder de boa aqui. Ninguém vai perceber. Saca só. É um tédio ficar aqui dentro. Gente, eu vou dar uma espiadinha pra ver se a Sofia já tá chegando. Será que ela tá aqui? Meu Deus, será que ela já encontrou alguém, ó? Acho que não. Então agora eu vou voltar pro meu esconderijo, né? Porque eu que não quero ser a primeira que ela vai encontrar. Ai, gente, eu já cansei de andar de patinete. Agora eu vou brincar naquela casa ali. Eu só vou pegar uma coisinha. Eu vou brincar agora, gente. Vem comigo. Gente, já tem muito tempo que eu tô aqui. Tá muito calor. Fora a fome que eu tô sentindo. Isso aqui é um macarrão, né? E se eu tentar comer ele? É. Acho que não vai dar muito certo não, né? Eu encontrei essa máscara de palhaço. E todo mundo sabe que a Sofia morre de medo de palhaço. Então eu vou ficar aqui no meu esconderijo com essa máscara de palhaço. Vou assustar a Sofia, ela vai sair correndo, não vai voltar mais aqui. E eu vou ganhar o desafio. Gente, a Jéssica me deu uma excelente ideia. Pra quem não sabe, aqui eu tenho um chroma key, que é um pano verde. E a gente consegue... Ai, meu Deus! Que susto! Quem é você? Oi, tudo bem? Ai, Lala, pensei que... Gente, eu pensei que tinha um palhaço It aqui em casa. Que susto, Lala! Eu vou trollar a Sofia. Meu Deus! Bom, fica aí que eu só vou pegar um pano verde pra eu me esconder, pra eu ganhar esse desafio e... Não tenha boa sorte. Eu vou ganhar esse desafio de você. Gente, tá aqui, ó. Prontinho. Ai, que bagunça. Bom, gente, tô aqui dentro da luna. Tomara que ninguém perceba que eu tô aqui dentro. Apesar que eu tô bem escondido, né? É só eu não mexer. Eu tenho que ficar bem estátua assim pra ninguém saber que eu tô aqui dentro da luna. Então, vou ficar assim, ó. Tá ruim pra respirar aqui. Meu Deus. Tomara que a Sofia me ache logo, porque eu não vou aguentar tanto, não. Bom, gente, eu me escondi aqui debaixo do armário da despensa. Coloquei tudo isso em cima de mim. Agora ninguém vai me ver. Gente, essa máscara tá suando meu rosto. Eu não aguento mais ficar aqui. Tô com medo da Sofia entrar e me achar. Eu tô com tanta fome, mas tanta fome. Será que tem algum docinho, alguma coisinha aqui escondida? Porque é um ótimo esconderijo de doce, né? Vai que o Carlos, a Sofia ou ali deixou algum doce por aí e eu vou comer. Bom, deixa eu ver aqui... Não tem nada aqui. Deixa eu ver aqui. Também não tem nada aqui. Deixa eu ver aqui. Meu Deus, mas não tem nada. Nenhum docinho, nada. Aqui só tem sapato, tênis. Ai, tô começando a ficar em dúvida se esse esconderijo foi bom mesmo. Gente, agora eu vou colocar eles pra papar. Mas eu vou tomar cuidado. Sabe pra quê? Pra eles não tomar pra trás e chorar. Ué, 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 ué. Tô muito entediada, acho que eu preciso fazer alguma coisa. E se eu entrasse na piscina? Ai, meu Deus. E se eu cair, vou molhar toda a minha roupa. Não vai dar certo. Agora só preciso me cobrir e ficar num cantinho bem especial pra que ela não me encontre. Que isso? Kaique dorme de boca aberta, gente. Gente, deixem nos comentários se vocês roncam também. Nossa! Tá na hora de acordar! Bom dia! O que tá fazendo aqui? Ué? Como você entrou no meu quarto? A porta tava aberta, né, Kaique? Você viveu dormindo? Dormindo e roncando, né? Mas você não vai mostrar isso pra ninguém, não, né? Todo mundo que assistiu esse vídeo no canal da Sofia vai ver o Kaique roncando. Ô, Carlão! Não, sorry. Tchau, tchau! Me ajuda, Jéssica, eu preciso esconder. Vamos lá. E onde você vai ficar com esse lugar discreto? Eu não sei, você que sabe das coisas, eu não sei porque... Eu não tenho nada de discreto, né, Jéssica? Onde eu ficar, ela vai me achar. E se ficar no meio do verde, lá naquele muro verde? Excelente, você me ajuda? Vamos. Então vamos lá comigo. Vem embaixo. Vem embaixo. Um menino no meio do caminho. É um menino Coca-Cola. Você vai ser achado. Você vai responder, eu só vou no banheiro. Mas você não precisa, você esqueceu que sua calça é... Não precisa tirar, mas eu vou fazer no chão. Ah, é? Esqueci. Ai, meu Deus. Ai, eu preciso me esconder. Pronto, Jéssica. A gente já tá aqui na área externa da casa. É, ali naquele muro fica ótimo.
Então tá, vamos lá, você me ajuda? Eu vou ficar bem encostado aqui na... Ai! Nossa. Que é isso? Não, chuta mais eu aqui, meu Deus! Mas... Isso? Gente... Meu Deus do céu! Mas você fica aí bem no meio do caminho, né, Renan? Então eu faço o quê? A Lola tava aqui, eu vou tirar do lugar. Aí vão desconfiar que eu tirei do lugar e vão me encontrar. É, eu acho que você poderia ter pego essa lona daqui e ter levado pra um outro lugar. Passa daqui, filho. Eu sei que você tá laranja, mas laranja que sou eu, vai. É, eu acho que tá igualzinho ele. Se quiser subir aqui no coqueiro aqui, ó, você pode fingir que você é uma laranja, uma fruta laranja. É verdade. Eu acho que eu vou só ajudar o Carlos mesmo. Não é verdade, não. É, quer saber? Você fica aí e eu vou me esconder. Jéssica. É... Tá bom. Bora lá. Aqui, ó. Aqui. Eu vou ficar bem quieto. No meio disso. Isso. Isso. E aí eu vou te cobrir com isso. Tá bom. Pera. Ai, gente. Ai, pronto. Pronto nada. Peraí, vamos abrir mais. Vai ficar demais. Quem vai ficar falando aí na minha orelha aí mesmo? É. Cada um com seus problemas. Você vai esconder na... É sério isso? Tá? Eu tô na minha cor. Ai, ai, que calor. Meu Deus. Ai. É, se você ficar deixando ela, vai achar que você faz tarde. Né? Pronto. Obrigado, Jéssica. Deu super certo, gente. E vota aí, quem vai ganhar esse esconde-esconde? Me desejo boa sorte. Opa! Tchau! Nó, esse cara tá tirando sorte. Olha onde ele tá ali. Ele tá do meu lado aqui. O Carlão. Gente, é o Carlão que tá ali, ó. Não queria falar nada não, mas... Eu sei que é você, porque eu sei que é verde. Na hora que você... Tudo no seu tempo aí. Na hora que você... O velho nem consegue nem se descobrir, gente. O que foi que você tá me enchendo o saco aqui? Calor tá eu aqui nessa lona aqui, nesse sol quente dele. Nem na hora do esconde-esconde ele não me dá sossego, ele quer ser logo meu vizinho. Não, eu cheguei aqui primeiro. Mas eu tô na cor verde, então eu tô dentro das regras e eu sou verde. É, ele tá certo, mas eu cheguei aqui primeiro. Mas pega a lona e tira ela daqui se você tá incomodado. Você é forgado, né? Você tem um ponto, eu sou forgado. E deixa eu ganhar esse desafio logo, Renan. Para de me incomodar. Eu só vou respeitar porque tem que respeitar os mais idosos. Alguns centímetros depois... Ai, tá meio desconfortável. Viu, mãe? Já que tá todo mundo se escondendo, eu vou fazer um miojinho, que eu acho que dá tempo, né? É rapidinho fazer um miojo. É, você quer de... Que é isso? Você quer de hambúrguer ou de galinha? A Coca-Cola agora tá falando agora comigo, é? É você, seu pateta. Toma de galinha, é mais gostoso. Galinha? Agora vaza daqui, Renan. Bom, galera, já passou 5 minutos, então agora é a hora de eu procurar os participantes, né? E eu tenho uma vantagem, porque eu conheço totalmente a minha mansão. E afinal, o desafio é de cores, então é só procurar as cores que eles sortearam. E foi vermelho, verde, amarelo, rosa e laranja. Eu acho que foi isso, né? Bom, gente, eu sei que vocês estão rindo muito da minha cara, porque eu tô parecendo um monstrinho, né? 1, 2, 3 olhos. É porque essa câmera aqui, esse GoPro, tá pesando muito no meu olho. Aí ele tá ficando assim, ó. Bom, gente, eu vou procurar lá pra cima. Não tem ninguém com a cor branca, né? Porque senão poderia estar camuflado aqui na parede. Mas ninguém tirou a cor branca. Cadê vocês? Cadê vocês? Gente... Aqui tem rosa. Achei! É, não. Não tá aqui. No banheiro, ahá! Não tem. Não tem ninguém aqui no banheiro. Eu estou na voz da Sofia, então eu já vou colocar minha máscara. Eu tô com medo dela me encontrar. Deixei a porta meio que aberta sem querer. Meu Deus. Cadê vocês? Atrás da cortina. Eu vou achar vocês, não adianta se esconder. Eu vou achar. Quem que tá aí? Quem que tá aí? Lala. Não sou eu não, eu sou um palhinha. Lala. Não, mas eu ganhei, né, Sofia? Ai, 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 ai. Você ganhou? Eu ganhei. É isso mesmo, você acha, né? Sabe o que, que você ganhou? O que, que eu ganhei? O que, que eu ganhei? Você ganhou experiência, porque você foi a primeira a ser encontrada. Primeira? Nem o pateta do Lucas foi o primeiro? Não, você foi a primeira. Mas que esconderijo que é esse, né, Lala? Tinha lá embaixo. Perfeito. O Lala do céu tá
Você poderia ter escondido até pra lá. E você escondeu bem aí. Mas vou esconder os perfeitos. Ô, Sofia, vamos fazer assim, ó. Eu te dou uma caixa de bombom. Se você fingir que não me encontrou. A gente finge que você não me encontrou, eu te dou uma caixa de bombom, aí você vai encontrar os outros. Ó, não conta pra ninguém. Eu quero que você me dê uma caixa de bombom. Mas eu vou contar. Primeira a ser achada foi a Lala! Tá na cara que é a Lala. Eu vou procurar os outros participantes. Ai, galera. Olha só, já tem muito tempo que eu tô aqui. Deve ter mais de meia hora. Será que a Sofia já encontrou alguém? Nossa, eu tô com calor aqui dentro. Bom, o Renan ela ainda não encontrou, porque tá ali, ó. Gente, eu acho que o Renan vai ser encontrado mais fácil, né? Porque tá dando volume muito grande. Bom, gente, não tem ninguém lá em cima. Eu só achei ela lá, né? Mas eu procurei mais e não tem ninguém lá em cima. Então agora eu vim aqui pra baixo. E qual cor que eu posso procurar? Vai ser verde. Deixa eu procurar no verde. Pai! Galera, Sofia tá vindo, Sofia. Escutei um barulho. Eu vou te achar. Ela tá atrás da mesa. Ela tá bem atrás da mesa. Olha lá, gente. Ela tá me procurando lá na cerca, lá do outro lado. Ele tá tentando verde, né, gente? Porque a cor dele é o verde. Aqui no matinho. É, ele é muito grande, né, pra ficar aqui. Nossa. Ela tá aqui muito perto, gente. Olha aqui. Ela tá pertinho. Pai, a gente deixa eu procurar aqui na cerca viva. Ele deve estar aqui, com certeza. Ai, meu Deus. Peraí. Que é aquilo? Ô, pai? Ô, pai! Ai, fui achado. Te achei! O que você tá fazendo aqui? Eu tô procurando pessoal, né? É, e achou alguém? Eu já achei ela lá e você foi em segundo. Não, eu não sou eu, não. Eu sou uma planta aqui, ó. Papai. Eu sou uma planta. Você tá me fazendo de bobo, pai? Não. Não é papai, não. Pai, você tá me fazendo de boba? É. Eu tô perdendo meu tempo. Eu vou procurar as outras pessoas, tá? Tchau. Você eliminado. Tá segundo a ser eliminado. Tchau. Eu já achei a roxa e a verde. Agora falta a rosa. Rosa, boa. Vou procurar a rosa. Na casinha da Doris. Mãe, não. Gente, eu fui eliminado. E o Renan? Tá bem aqui, ó. E ela não encontrou. Olha lá ela. Gente, eu ouvi um barulho. Será que é a Sofia que tá vindo? Acho que é o meu caminho. Vou esconder de novo. Bom, gente, quem tirou o rosa foi a Liz. E ela gosta muito de ficar no porão. Então eu vou olhar aqui no porão. Toque, toque. Ahá! Aqui ela tá. Deixa eu ver. Não tá aqui. Liz, eu vou te encontrar, Liz. Eu sei que você está aqui. Deixa eu dar uma sentadinha aqui que eu cansei. Peraí. Liz? Oi. Você foi a terceira a ser encontrada. Eliminada. 2000 anos depois. Tem alguém aqui? É, gente, não tem ninguém aqui. Tem alguém aqui? Tem ou não tem? Gente, agora eu vou procurar aqui no quartinho de trás. Ela não tá aqui. Agora, onde que eu posso colocar? Peraí, deixa eu olhar se ela tá aqui. Mas não é amarela, né? Onde que eu posso procurar ela agora? Pensa. Já sei onde que ela pode estar. Ela pode estar na sauna. E na sauna tem algumas boias amarelas. Larissa! Ai! Nossa, eu não acredito que você me achou. Ah!
filha. Não, eu não te achei, não. Mas também, né, tem poucas cores amarelas na sua mansão. Eu custei a encontrar um lugar. Que é isso aqui? Que é isso? Ué, era a única coisa amarela pra me esconder. Pois é, né, mas você está eliminada. 6 horas e meia depois. Gente, eu não aguento mais. Faz muito tempo que eu tô aqui dentro. Vou procurar o laranja, gente. Mas antes, eu vou alongar minhas costas. A Sofia tá aqui do lado. Vou sentar aqui na luta. Ei! Aí não, Son. Você vai bater aqui em mim aqui? Tá de brincadeira comigo? Eu te bater, Renan! Nossa, que burro, Renan! Que burro! Burro o quê? Eu tô camuflado, minha filha. Aqui, ó. Não dá nem pra ver essa lona aqui se consegue cair em cima de mim. Tá bom, Sofia. Você... Tá... Eu vou comer. Você tá me encontrou? Já sou eu no lugar que eu tava. Eu tava todo feliz aqui. E você foi o quinto a ser encontrado, tá? O quinto? O quinto. É, tá bom, né? Eu acho que... Oxi, até o gatinho veio ali, achei, ó, que eu ia ganhar, né? Porque eu fiquei aqui torrando o dia inteiro aqui. Gente, só falta uma pessoa. E tá muito difícil de achar. Então, agora eu vou fazer um lanchinho. Cadê meu miojo? Meu miojo não tá aqui. E nem meu Nescau. Como é que eu vou fazer um lanchinho? Lucas. Lucas. Lucas! O que você tá fazendo aí? Você tá colocando cueca suja na cara? Eu tô me escondendo. Você não me viu. Você sabe que você ganhou. Eu ganhei? É, você ganhou. Tira essa cueca suja de mim. Eu não aguentava mais ficar nesse espacinho aqui. Ô, Luke, você sabia que você já ganhou, né? Hã? Você sabia que você ganhou, né? Eu ganhei? Ganhou. Eu acabei de falar que você ganhou. Peraí. Essa blusa aí é minha, que tá na sua blusa de frio. Tá de calça? É. Essa calça você... aqui é estilosa? É. Você pegou a minha blusa de frio pra usar de calça. E aí pegou a cueca do Kaique suja pra pôr na cara. É, tava no seu guarda-roupa. Você é porco. Mas tava até que bom, sabe? Essa calça que deu pra ir no banheiro várias vezes sem tirar a calça. Você não usou o banheiro com a minha calça aí, né? Você baixou ela pra você poder usar o banheiro, né? Às vezes não, né? Tá bom, Lucas. É, como a Sofia falou, você ganhou o jogo. Então vamos... Qual que é a graça de ganhar um jogo? O que que eu ganhei? Você ganhou 1.000 reais. Mil reais? Mil reais. Tira essa roupa, velha aqui, ó. Ele pega minha roupa e me chama de velha ainda. Aqui, ó. Eu ganhei foi 1.000 reais. Hoje os meus amigos vão ter que se esconder de um cão farejador que tem treinamentos militares. Vamos ver quem vem. Esse, sem dúvidas, é o vídeo mais radical aqui do canal, então assista até o final. Nós estamos aqui na Black Champions Eco Park com um cão policial versus 6 pessoas. Aê! Os competidores terão 10 minutos para se esconder. E o cão Rufus terá 30 minutos para encontrar todos os participantes. Vamos ver quem vence. Se vocês acham que é o cão Rufus, se inscrevam no canal. E se vocês acham que é os competidores, deixe o seu like. 3, 2, 1, valendo! Corre, Lucas. Já vou esconder lá em cima, que a gente sabe. Nossa, tá escorregando muito. Vai, Lucas. Tá indo todo mundo pro mesmo lado. Estamos mais uma vez aqui com o nosso amigo Germano, que tem vários cães farejadores e treinados. Lembrando que nossos cães são treinados e não oferecem riscos aos competidores. Bora. Que lugar perfeito, Lucas? Vai ficar sozinho. Eu vou embora. Já sei. Vou subir lá em cima. Lá em cima? Eu fico lá em cima. Será que nessa casinha aqui vai ser o melhor esconderijo possível? Ah, tomara que sim, rapaziada. Deixa eu ver aqui. Será que aqui dentro? Bom, me cabe, pelo visto, né? Vou esconder no lugar que ele nunca vai me achar. Vou ficar aqui. Vou deixar o meu cheiro. Será que o Rufus vai saber o meu cheiro? Esse perfume de rosa, será que ele vai saber?
Vamos escolher o melhor lugar, então. Vamos nada, eu vou esconder num. Eu vou esconder de um lado, você vai esconder outro. Nossa, assim. Não acredito que você vai me abandonar aqui. É. Pra onde você vai? Quer dizer, não me conta, não me conta. Tchau! Tchau! Germano, aqui é muito grande e tem vários lugares para os competidores se esconderem. Vocês acham que quem vai ganhar, os competidores ou o cão? Eu aposto todas as minhas fichas no Rufo. Ele vai chocar o mundo. Bom, gente, olha como que a vista aqui é bonita, gente. E que você tá... Ô, Lucas, não dá pra você ficar me seguindo, né? E de um pato ali na casa? Eu já tô picado. Eu não entendi nada. Aqui também, ó, tem esse lugar que parece um galinheiro. Muito legal. Deixa eu dar uma olhada. Eu preciso esconder um lugar. É porque eu sou muito grande, gente. É muito difícil de esconder. Você já sabe onde é que vai esconder, Larissa? Ainda não, gente. Eu tô procurando um lugar específico aqui. É, tá difícil procurar um lugar específico, galera. A gente não pode se achar pelo cão farejador de jeito nenhum. Oi, patos. Seus patos. Posso esconder com vocês? Vem pra cá. O Lucas tá perdido ali. Ó, conversa entre família. O Biel tá ali, ó, tentando conversar com os patos. Cara maluco, ela conversa com o pato. Você conversa com o pato, Lucas? Hã? Você conversa com o pato? Então, esse dia eu tô fazendo aula online de patonês. A galera já tá sumindo também. E eu vou ficar bem aqui, perto dos pavões. Eu acho que eu vou pra dentro da cabine do xerife. Ai, que susto! Olha isso! Que susto que eu tomei! Vem! Eu vou pôr o capacete. Bom, Lucas, eu tive uma ideia de um lugar muito bom pra se esconder. Qual lugar? Quer saber qual lugar? Quero, tô indo. Apenas me siga e toma cuidado com essa escada aqui, que é a que tá escorregadio, viu? E como choveu, é bem perigoso. É. Gente, eu não sei onde eu vou esconder aqui, porque tem muita cobra, tem pato, tem tudo quanto é tipo de bicho. E eu não gosto, eu tenho medo de todos. Vamos ver o que que tem nesse lugar, meu Deus. De medo, vocês não estão entendendo. Tem uma casinha aqui meio abandonada. Eu que não vou ficar aqui, deve estar cheio de fantasma. Vamos subir um pouquinho mais pra cá. Gente, os meninos estão ali, ó, procurando um lugar pra eles se esconderem também. Olha ali. Nossa! Foi você, Larissa, que fez isso? Mó! Eu não vou nem render com ele, porque eu tô tão nervosa que eu não quero nem brigar com ele agora. Ele quer me atacar! Ele tá me atacando, galera! Eu acho que ele não quer, porque é marreco. Eu acho que ele não quer deixar eu esconder aqui. Deixa eu ver se por aqui é algum lugar legal pra esconder. Mano, é muito grande esse lugar, galera, na moral. Será que às vezes se eu me esconder aqui debaixo é um bom esconderijo? Não tenho certeza. Olha, a Nicole tá ali. Oi, Nicole! Tô vendo meu vizinho Biel. Sabe onde vai esconder? Ah, eu tô pensando em esconder aqui debaixo. Aham. Uhum. É uma boa. Eu vou com o capacete, é isso. Eu vou tirar meu boné. Vou botar aqui na frente, que o cão vai cheirar ali. E... meu óculos tá me atrapalhando. Gente, um cachorro. Será que ele tá vindo? Não tô vendo. Aí, eu preciso ver. Eu não consigo ver nada. 3 horas depois. Cheguei, Lucas. É um lugar muito bom. Você vai gostar desse lugar. Ó, tá vendo aqui? Aqui é onde o xerife fica, tá vendo? E aqui, se o xerife tá ali, quem que fica ali aqui dentro? O preso. Isso. Nossa. Ô, Lucas, você pode abrir isso aí pra mim, por favor? Tá bem difícil de abrir. Ferramenta, chave L. É. Seringa. Segura o celular aqui pra mim. Bisturi, bisturi. Gente, como o Lucas é muito ruim pra abrir o portão, então eu vou ter que abrir aqui. Nossa. Abri o portão. Eu não sei, galera, onde me esconder. Acho que eu tenho que pegar esse aqui, ó. Vou pegar esse aqui pra poder me esconder, galera. Tem como pegar isso? Cala a boca, meu filho. Ô, fala azada. Será que tem como pegar? Não tem. Tá dentro. Ai. Aí. Vou me esconder num cantinho aqui, galera. Vou ter que me esconder aqui num cantinho mesmo, galera. De um jeito que o Rufus não vai conseguir me ver. Só que é muito difícil de esconder, galera. Vai ter que ser meio que assim, ó. Assim vai ser o melhor esconderijo do mundo. Eu acho que assim o Rufus não me acha de jeito nenhum. Não tô vendo o Rufus ainda. Ele não passou por aqui. Então por enquanto tá tranquilo. Vou passar por aqui. Ele vai sentir o cheiro e vai achar que eu tô por aqui. Quando na verdade ele tá bem longe daqui.
Gente, eu acho que eu vou esconder ele ali naquele escorrega. Vamos. Peraí, acho que eu vou ficar aqui um pouquinho. Só pra ver se ele vai me farejar, né? Porque tem isso de cheiro. E você já viu o tamanho daquele cachorro? Ele é simplesmente enorme. Eu acho que ele é maior que eu. Lembrando que o Rufus tem apenas 30 minutos para encontrar todo mundo. O que um cão policial faz para encontrar uma pessoa, Germano? Rufus, o nosso Rottweiler utiliza do faro para encontrar as pessoas. Quando o Rufus encontra alguém, ele não morde, né, Germano? Isso, ele vai sinalizar primeiro. Ah, entendi. Realmente, o Rufus é muito experiente e muito bem treinado. Tá difícil aí? Calma, consegui. Bom, vamos fazer o seguinte, Lucas. Ah. Traz aqui a câmera. Vamos entrar aí dentro. Vamos eu ficar entendo. Aí. Vamos. Vamos, vamos. Não vai ficar junto. Entra aí. Nossa, mas eu não gosto muito de ser preso. Sabe o que eu tenho? Ah. Aquele negócio lá. Quer que eu te ajude? Ajuda aí. Tô tentando amarrar aqui pra não ficar preso junto. Aham. Uh-huh. É. Eu tenho aquele negócio com a astrofobia. Eu não gosto de ficar amarrado aqui. É só bem forte? É, bem forte. Quanto mais forte você amarrar, melhor. Tá bom, melhor, né? É. Depois você entra, né? É, eu vou entrar. Boa. Lógico, vou entrar por ali, ó. Você vê aquela janelinha ali? Tem janela aí, não. Tem sim, é que você não tá vendo porque você é cego. Deixa eu ver. Ó, oh, galinha! Bom, gente, o Lucas vai ficando por aí sozinho. Espero que ele fique bem. Bom, eu acabei ajudando ele, né? Ele tá escondido aí. Oh, oh. Eu vou esconder em outro lugar. Tchau, Lucas! Ô, oh, Renan! Oi! Gente, do nada acendeu a luz. Eu não acredito, eu acho que assim vai ser mais fácil da Sofia me enxergar. Eu não quero que a Sofia me enxergue o dia inteiro, eu preciso ficar escondidão. E ficar escondidão na moral. E daqui a pouco a Sofia tá subindo com o cachorro e vai me pegar aí. Gente, eu tô voltando pro meu esconderijo, porque eu tentei olhar se o Rufus tava aqui fora. E o Rufus, eu não tô conseguindo enxergar ele ainda, velho. Então, provavelmente ele não tá vindo ainda. Eu tô escutando uns barulhos estranhos aqui. O que é isso? Você tá bem aí, Lu? Lelão, me ajuda, pelo amor de Deus. Vou fechar, né, aqui, né? Você tá bom? Hã? Tá bom? Ah, o que você tava fazendo aí? Ah, tem umas horinhas que eu tô aqui. Tá escondendo aí, então? Não tô escondendo, não. Era pra estar eu aqui. Ah, tá. Mas você sabe que eu queria esconder aqui, né? Eu tô mentindo. Você vai ter que sair daqui. Ó, tá bom? Com todo prazer. Tá bom? Mentira. Ah, não, você tá preso? Uhum. Ah, então pode ficar aí, tá tudo bem. Não! Ô, gente, então. Eu vou usar esse capacete, como eu disse. Só que o capacete não cabe na minha cabeça. Entrou. Será que o Rufus vai conseguir me encontrar? Eu vou substituir o moço, né, moço? Obrigado, obrigado. É, eu vou te substituir, tudo bem? Não. Vou ficar assim, igual a você. A galera já tá escondida. Só agora quem tá fazendo barulho são os bichinhos. Tá chovendo muito, eu vou subir aqui. Nossa, e é muito difícil de subir. Aqui é muito perigoso. Como que eu vou entrar aqui dentro? Eu acho que eu vou ficar aqui dentro. Olha, não tem ninguém. É um lugar bem improvável e não tem nenhum bicho. Eu acho que aqui ninguém vai me achar. Eu espero que ninguém me ache. Vou ficar bem quietinha e esconder daquele Rottweiler. Gente, eu escondi o Lucas ali dentro pra ele ficar bem seguro. Enquanto isso, eu vou entrar aqui dentro desse tubo. Que eu acho que o cachorro não vai conseguir subir nisso. Porque, como choveu, então a pata dele vai ficar bastante escorregadio. Então vamos lá. 1, 2, 3. Ai! Não é possível, sério. Ah, não. O que você tá fazendo aí? Você já quer vir. Isso é uma desculpa pra ficar perto de mim, né, Renan? Que iludida. Você é muito iludida, Larissa. Eu já tô aqui. Já é meu esconderijo. É, vamos fazer o seguinte. Ó. Sua irmã chamando. Bom, já que a Larissa tá aqui, então eu vou pra outro lugar, né? Tchau, Larissa. Tchau. Foi muito bom. Ele vai te achar rapidinho. Quê? Rapidinho. Vai nada. Com esse cheiro aí, não toma banho ainda. Tô mais cheiroso que você ainda. Esqueça tudo. Gente, eu tô um pouco com dó do Lucas, que ele tá preso aqui. E provavelmente ele vai fazer a gente ser encontrado, porque ele tá fazendo muito barulho. Ô, Lucas. Mãe, eu tô vendo a chuva nascer quadrada. A chuva nascer? É, tá nascendo quadrada. Você quer sair daí? Quer. Eu vou te ajudar. Vou te ajudar. Você ajuda também, meu filho. Vai! Ah, meu dedo! Ai, desculpa. Vai. Acho que eu amarrei muito. Para de me filmar, Renan. Sai daqui. Sai daqui você. Oxi, do nada o cara tá ali. É o Renan? É o Renan. Foi ele que te prendeu, não foi? Ai, Renan! Me tira daqui! Oi? Me tira daqui. Você tá ajudando ele aí, Léo? Não, não tô não. Obrigado, viu, Léo?
Por nada, por nada. Vou te ajudar sim, eu vou te ajudar. Você conseguiu se soltar sozinho? Então você não precisa da minha ajuda? Oh, preciso. Você é muito útil. Sou? Então, valeu, Léo. Muito obrigado por ter me libertado. Então tá bom. Valeu, Léo, por ter me ajudado. Esses patos me deixam falar. Ó, gente, a minha tia Cleide tá ali conversando, fofocando com as amigas dela. Falando que eu sou um péssimo sobrinho. É não, dona Cleide? Vem aqui falar na minha cara se você for mulher. Ó, ó, tá brava, né, senhor? Bom, gente, como a minha tia ficou quieta um pouco pra mim poder gravar aqui minhas cenas, né? Que eu preciso fingir que eu sou mais tato ainda. Ela me entendeu, conversou comigo e a gente entrou em um acordo, então... Eu vou ficar aqui agora, de estátua, assim, ó. Renan! Renan! Vai se esconder! Eu sou uma estátua. Você tá achando que isso aí vai adiantar alguma coisa? Mano. Sai daí, seu cabelo é roxo, mano. Gente, eu tô aqui já tem muito tempo. Já tô começando a ficar com fome. E aqui tá bem desconfortável. Acho que eu vou mais pra esse meio aqui. Achei. Melhor esconder isso que eu tenho. Mas tem que ser isso mesmo. Agarrou a porta. Acho que eu vou ter que entrar pela essa janelinha mesmo. Gente, eu tô aqui pensando. Se a porta agarrou quando eu for entrar, então o Rufus não vai entrar pela porta. Gente, esse lugar aqui é muito escuro. E eu tô com muito medo. Só que eu tô feliz que eu tô com o Jefferson. Bom, galera, já acabou o tempo de todos os competidores se esconderem. Agora chegou a vez do Rufus, que terá 30 minutos para encontrar todo mundo. Deixa aí nos comentários quem vocês acham que vai vencer, os competidores ou o Rufus. Ué, gente, mano, o Rufus tá mandando a gente vir pra cá. Então, com certeza, tem alguém aqui, né? Ele já está parejando. Bom, o Rufus tá indicando essa direção. Com certeza alguém passou por aqui, né, Germano? Com certeza, ele tá farejando. Tá farejando. Ele tá indo pra frente. Ele não virou até agora em lugar nenhum. Bom, ele tá olhando pra lá, Sofia. Ele tá olhando pra lá, ó. Deve ter alguém ali, ó. Eu acho que eu tô ouvindo a voz da Sofia e do Carlos. Ou seja, eles estão bem próximos de mim. O Rufus tá indo pra lá, gente. Procura, procura. Vai, Rufus. Fareja. Um nariz. Bom, você acha, Sofia, que o Rufus vai conseguir encontrar todo mundo em 30 minutos? Eu acho que vai. Gente, eles estão muito perto, cara. Tô com muito medo, ele acha que vai agachar. É, no primeiro vídeo, o Rufus conseguiu encontrar todo mundo em menos de 30 minutos. Vamos ver se hoje ele vai conseguir de novo. Realmente, ele é muito experiente, muito bem treinado. Bom, eu aposto no Rufus. E você, eu Sofia? Também. Porque no último vídeo ele ganhou, né? Gente, o Rufus veio pra cá e tá fazendo xixi. Hã? Tá certo isso? Acho que não, né? Pegou alguém. Vamos lá, vamos. Será? Larissa! Gente, achei que eu ia ganhar dessa vez. Olha só. Realmente, o cão fica indicando que tem uma pessoa aqui e ele não morde. Olha só, gente, como que esse cão é experiente. Olha só. Amém. Muito legal, Larissa. Eu Larissa. Ele era meu amigo. Ele é muito boazinho, gente. Ele não faz nada. Só farei, gente. Larissa, você foi encontrada em menos... de 5 minutos. Isso significa que você está eliminada. Eliminada. Gente, eu tô impressionada. Realmente o Rufus conseguiu encontrar a Larissa em menos de 5 minutos. Vamos ver quem será a próxima vítima do Rufus. Procura, Rufus. Fareja. Fareja com o nariz. Não é parado, não. Fareja. Gente, ele tá indo pra lá. Será que tem alguém pra lá? Com certeza, né? É, Sofia, se ele tá voltando aqui, com certeza deve ter alguém escondido por aqui. O que você acha? Gente, o Rufus tá vindo pra cá. Ele tá passando ali na ponte. Ai. Nossa, e ele foi muito rápido, Sofia, muito dessa rápido. Vez. Com certeza ele encontrou alguém. Procura. Ai. Fui encontrado. Achou, gente. Como assim? Ele é muito bom. Quem tá aí dentro? É, oi. Gente. A segunda vítima é o Lucas. Isso significa que você... está eliminado! Eliminado? É, Lucas. Fala que não fui o primeiro. Você foi o segundo. Ai, muito ruim o esconderijo. Bom, galera, o Rufus já encontrou dois competidores. A Larissa foi a primeira a ser encontrada em menos de 5 minutos. Logo na sequência, né, Sofia? O Rufus encontrou o Lucas. Bom, confesso que o Lucas se escondeu muito bem naquela casinha de boneca, mas... não foi dessa vez que ele levou a melhor, né?
Bom, mais uma vez, galera, o Rufus está ganhando a competição. E ainda faltam mais de 15 minutos para encontrar os outros, né, Sofia? É verdade. Só que tem um detalhe. Aqui na Black Champion tem muitos lugares para a galera se esconder, gente. Olha só que lugar irado. Tem essa casa na árvore aqui, né, Sofia? Que é fantástica, né? Tá vendo? Olha, eu tô ouvindo a voz do Carlos. Sai daí, Renan, eu tô ouvindo a voz do Carlos. Sai daí, a Sofia tá vindo, vai embora. Olha, é, ele tá indicando essa direção aqui. E ele não tinha vindo aqui ainda, né, Sofia? Não tinha mesmo, não. Ó, ele entrou aqui. Será que tem alguém aqui dentro da casinha? Eu acho que tem. Bom, se eu tivesse competindo, aqui seria um lugar que eu me esconderia, Sofia. E você? É bom, né? Eu podia esconder ali. É. A propósito, se vocês ainda não assistiram, depois vocês vão lá pra conferir, porque o vídeo ficou irado, né, Sofia? Isso mesmo. Mas primeiro, assiste esse daqui, também tá muito legal. Assista até o final. Agora vamos acompanhar o Rufus, né, Sofia? Ele tá olhando nessa direção, né, Sofia? Ele tá olhando pra lá, gente. Pois é. Será que tem alguma coisa aqui? Aê! Ah! Rufus, você me achou? Caraca, Sofia, ele é muito bom. Gente, acabaram de achar o Biel ali, ó. Bobinho. Eu vou ganhar esse jogo, achar o Biel ali, ó. Pera aí, não tô conseguindo ver. Ali é o cabelo dele ali, ó. Tá vendo? Olha ele ali, ó. É, isso não valeu não, galera. É, Biel, valeu sim, tá? E eu acho que você está eliminado. Tá, beleza, vocês me acharam. Mas eu quero ver se vocês vão conseguir achar as outras pessoas, porque tá ficando cada vez menor o espaço. E aí, galera, como vocês viram, o Biel foi a nossa terceira vítima. Realmente, esse esconde-esconde tá insano. Agora a gente vai tentar encontrar mais algum competidor, né, Sofia? Bom garoto, Rufus. É a Cleide, agora é o Carlão que vai ficar falando no meu ouvido aqui. Ela tá pedindo pra você deixar o like, né, não, Cleide? Bom, e agora, Rufus? Vocês não estão brincando, não! É, eu acho que eles queriam brincar com a gente, mas não vale, né? Então a gente vai ter que encontrar os outros competidores. Vamos! Fora a janta, fora a janta! E aí, Rufus? Foi pra... Quem é você? Ah, eu tava aqui de estátua, né? Mas a Cleide não fica quieta. É o quê? A Cleide, de onde ele tirou isso? É a minha tia, é que chama a Cleide. Ela pode falar igual esse ganso. Ô, Cleide! Você está eliminado. Eliminado, você foi... Tá, então vou mijar. O quê? Por que ele não mijou antes? Galera, falta ainda 5 minutos para o Rufus encontrar o Leléu e a Nicole. Será que ele vai conseguir? Bom, gente, o tempo está se esgotando. E o Rufus ainda tem que encontrar mais 2 competidores. Sinceramente, eu tô ficando um pouquinho preocupado. Mas parece que ele tá animado de novo aqui, né? Eu e o Jefferson estamos aqui conversando e ele acha que eu vou ser o próximo. Fareja. Essa é a dança do cão farejador? Ó, é pra animar ele. Fareja. É, eu nunca vi essa dancinha, não. Novamente ele trouxe a gente aqui na salinha do xerife. Ele veio até aqui. Eu tô tenso. Não tem ninguém aqui, não? Tem ninguém aqui? Ué. Tem ninguém aqui, Sofia? Por que ele tá vindo aqui nessa direção pela segunda vez? Aqui tem um delegado, né, Sossô? E aqui é um escrivão? Esse escrivão tá meio esquisito, hein? Que é isso? Olha lá! Ô, Leléu! Ô, Leléu! Você acha que ia enganar a gente, Leléu? Eu já fui encontrado. Ô, Jefferson, vocês me encontraram, Jefferson. Ô, Leléu! Quem que é esse Jefferson? É o Jefferson, meu amigo, eu fiz aqui, ele tava aqui, ele me ajudou, ele deu até o chapéu dele pra mim, ó. É. O seu plano foi muito bom, mas nem com a ajuda do Jefferson você conseguiu enganar o Rufus. Portanto, você está... eliminado! Ao som de ópera. Eliminado! O Rufus acabou de achar o Leléu, ou seja, só falta eu. Tô achando muito pra que ele não me encontre. Galera, o Rufus conseguiu encontrar o Leléu. E agora só falta 1 minuto pra ele encontrar a Nicole. Gente, eu não sei não, hein? Tá faltando menos de 1 minuto pra encontrar a Nicole. Nossa, a Nicole esconde muito bem. Realmente, eu acho que ela vai levar melhor sobre... o Rufus, viu, Germano? Bom, mas ele tá farejando aqui, ó. Pode ser que tenha alguma coisa nessa direção aqui, Sofia. Ué, quem você tá farejando, Rufus? Será que
a Nicole foi esconder lá no final da passarela? Olha, sinceramente, eu acho que a gente vai perder essa competição pra Nicole, porque aqui na Black Champion é muito grande, tem muito lugar pra se esconder e falta pouco tempo. Mas desistir não é uma opção. É, concordo com você. Portanto, vamos seguir o Rufus. Bom, vamos acompanhar o Rufus, né, Sofia? Que de repente... Será que essa aqui é a pegada da Nicole? É, eu acho que a pegada não é grande assim, não. Gente, será que ele é o gigante? Será que a Nicole tem um pé desse tamanho? Meu Deus! Olha aqui! É por isso que tem um chulezão danado lá na mansão do Biel. Eu achava que o Biel que tinha aquele chulé. Será que é a Nicole? Gente, deixa nos comentários. Será que a Nicole não lava os pés? Porque olha aqui, tá tudo sujo e tá fedendo ainda essa pegada. Meu Deus. Bom, a vaca mugiu, isso significa que o tempo acabou! Ah, não, Germano. Ah, como pode, Rufus? Você teve 30 minutos pra encontrar todo mundo e você não conseguiu encontrar a Nicole, Rufus. Isso significa que nós perdemos. O helicóptero veio pra te procurar. O helicóptero veio pra achar a Nicole. Nem o helicóptero conseguiu encontrar a Nicole. Ah, é aqui, ó. Nicole! Vocês querem mais alguma dica ou ainda tá muito difícil de me encontrar? Mas sabe o que que acontece? Quando a gente achou as suas pegadas aqui, o tempo já tava acabando. Cara, fala sério, como é que eu vou ter um chulé tão grande? Eu ia infectar todo mundo, meu pé é muito limpinho, fala sério. Gente, vocês acham que o pé da Nicole é limpinho? Olha, fala sério, é muito limpinho. É bonitinho, tem umas tatuagenzinhas aqui, ó. Viu? Não tem como, tava tão difícil assim, não é possível. É. Será que foi o chulé que atrapalhou o faro do Rufus? Ah, pronto, agora sim. Por quê? Porque eles não deduraram a Nicole. Não, eles são meus aliados. Eu conversei com eles no esconderijo. Qual que é o método que você utilizou para ganhar, Nicole? Então, na verdade, eu usei o chulé e conversar com os pavões para eles me esconderem. Então, eles não iam abrir a boca para falar de mim aqui. Essa é a tática. Bom, gente, a gente tem que reconhecer que a Nicole usou uma tática muito boa, venceu o jogo. Então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, se inscreve no canal e deixa o like!